Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 279. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Eu já vi que estão chegando aí com a sua jarra de café, arrumando lugar aí no auditório virtual do Bloco Verso, né? Vamos chegando. Vou deixar um salve aqui, ó. É, Edilson, meu xará, bom dia. Yuri Cunha já tá por aí também, bom dia. Thiago BTT, quem mais? Daniele Morales. Povo de Atanabá, oh meu Deus. Thiago Sass, Bit Casquidio. Quem mais? Rasta por aí também já. Cypherpunk Cosmopolitan. F. Gabrielas, bom dia. Welber, bem-vindo, bom dia. Bom dia a todos que estão chegando aí no chat neste momento, logo cedo, são 8 da manhã, tô ligado, café é importante nesse momento, né? Vamos chegando aí, recadinhos, ó. Assim que chegarmos a 450 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para que você possa exercer a sua autonomia aí nesse universo cripto, para que você possa guardar o seu Bitcoin com você, para que você possa guardar as suas criptomoedas com você, as suas altcoins, seus tokens, seus NFTs, suas shitcoins, memecoins, tem gente que curte, né? Mas para que você possa exercer essa soberania no universo cripto, para o qual ele foi feito, né? Para o qual ele foi criado. O Bitcoin foi criado para que você seja dono das suas finanças e que você consiga aí ter autonomia sobre os seus ativos. Por isso é muito importante que você guarde eles com você mesmo. E a gente faz o sorteio aqui todo mês praticamente, né? Essa é a 12ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no programa, justamente para que você possa exercer essa autonomia e ter os seus assets com você. Lembrando que exchange não é carteira. Se você não tem a chave privada, o ativo não é seu. Tento lhe informar. Ele pode ser confiscado, ele pode ser subtraído, ele pode ser hackeado, né? Não ganhei a minha ainda. Pois é, tem que, né? Tem que estar aí com a sub em dia, né? Tem que estar com a inscrição em dia, aí vai funcionando, né? Vou ali fazer um café enquanto os apostadores do bloco pagam uns aos outros. Crypto Ninjas Cool, bom dia. É, essa é uma parte, né? Essa é uma parte. Fernanda Gabriela, descobri que você é influencer, né? Influencer lá no Instagram, tem canal, faz o teu programa lá no canal. E, cara, que legal. Que legal, eu não sabia. Descobri esses dias, graças ao chat. Parabéns pelo trabalho, viu? Eu não sabia, tava tentando descobrir quem eram os influencers que a gente tinha aqui no Morning Crypto, aqui no bloco. E eu não sabia. Aí o Neck falou, a Fernanda. Eu falei, como assim a Fernanda? Né? Aí eu vi lá, ganhei seguidores ilustres. Cuidado só que você vai começar a receber pato, vai começar a receber umas mensagens meio estranhas aí, cara. Né? Estamos juntos, obrigado pela presença aqui e parabéns pelo trabalho lá no Insta, que tá bem bacana, viu? Tá bem bacana. Airpato, é, vai receber Airpato aí, toma cuidado. Tem um povo aí que você tá ligada, né? Você tá ligada. Pois bem, por falar em Airpato, vamos lá olhar, né, o que que deu aí da variação da Solana, principalmente depois que a gente descobriu aí que potencialmente, né, o preço da Solana foi manipulado aí por um grupo de dois irmãos. De MC. Oh, mano, 12 meses! Obrigado, Fernanda, obrigado. 12 meses, tamo junto. Um aninho aí. Que bom, comemorar. Então, ontem a gente viu lá que aquela dupla de irmãos, né? É, criaram um ecossistema fake, 11 anônimos interagindo entre eles, desenvolvendo aí dentro do ecossistema da Solana e tal, tudo para pampar Solana, tudo para alavancar Solana. A gente viu isso ontem e aí a gente ficou de olhar a variação da Solana, né? Se ele estaria positivo ou negativo no programa hoje.
Foram 2.410 bloquitos de 12 participantes. 42% achou que estaria positivo. 58% achou que estaria negativo. Então, né? Que rufem os tambores. Vamos ver que pack com essa Solana. Menos 4,02%. Que porrada, né? Será que foi por causa disso mesmo? Que porrada. Negativou, ó. Negativou, galera que apostou em negativo. Se deu bem, né? É F pra alguns, né? Uns se dão bem, outros se dão mal, né? Quem apostou em negativo deu bom, quem apostou em positivo não deu tão bom, né? Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Lembrando que no final da live de hoje vai ter o sorteio de Satoshitos. Sorteio de Satoshis. E para participar do sorteio de Satoshis, basta escrever Satoshitos no chat. Né? Hoje o sorteio é dobrado. Hoje o sorteio é dobrado. São quantos? Pera aí. São dois, são 4 mil, peraí, certo? Nossa, quase que eu abri o link errado aqui, ó. São 4.557 Satoshis, ainda bem que eu fui olhar. Não ia dar o link, ia fazer o sorteio, ia dar o link de ontem, né, pra pessoa sacar. Então o sorteio do Satoshis de hoje é dobrado, que acumulou de ontem, porque na hora do sorteio, travou a live, caiu tudo. E aí eu falei, ah, não vou voltar, né? Aí a gente deixou pra hoje e hoje é dobrado. Então quem levar, leva o bolão que acumulou, né? Acumulou aí, ó, o sorteio dos mega bloquitos, né? Agora já é mega bloquito. Então tá avisado aí. E a gente vai passar aí por governos e reguladores. Vamos falar do que os caras andaram aprontando aí de ontem pra hoje. Vamos trazer algumas notícias de mercado. Vamos falar de NFTs e metaversos. Bom, a live hoje, ela tem que ser sucinta. Mega Ed é o P-O-P-H-J? Mega Ed acumulada. É mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. Né? Ó, então vamos lá. Se seja lá o que o bot falou, né? Era... Seja lá o que esse bot tentou se expressar e que ficou difícil, né? Ah, você que ia ganhar ontem, você já quer o link, Dani. Já quer o link, né? Olha lá, só porque eu sonhei que ia ganhar ontem. Pois é, na hora do sorteio, morreu tudo. Mas hoje é dobrado. Mas vai ser no final. Mas vai ser no final. Então vamos lá começar falando de influenciadores. Cara, existe um influencer digital que fala sobre investimentos em criptomoedas. O nome dele é Dave Portnoy. E o cara, no ano passado, ele... Mano, ele pampou. Sem brincadeira. Ele fala que não, né? Mas ele pampou uma moeda, uma shitcoin dessas aí, chamada SafeMoon. Pampou no sentido de, não, vou investir, porque essa é a melhor moeda do mundo, vou pôr todo o meu dinheiro nela e não sei o quê. E pois, né? E a comunidade que segue o cara foi junto. Colocou dinheiro nessa SafeMoon por influência do influencer. Né? Não é nem trocadilho. Né? Vocês querem ver a SafeMoon? Vamos ver a SafeMoon, só pra vocês terem ideia do que da treta. SafeMoon. Essa tranqueirinha aqui, ó. Né? A SafeMoon, aparentemente, neste último ano, aliás, do final do ano passado, parece que não tá tão legal, né? De onde a galera meio que comprou quando ele falou sobre a moeda, né? E deu uma leve pampada nessa moeda. E aí, parece que não deu muito bom para a moeda. Por quê? Shitcoin. A gente sabe qual o ciclo de vida da shitcoin. Vem a galera, pampa, depois ela morre. E é esse o ciclo de vida.
né? Então os caras que ficam pampando lá, normalmente eles fazem dinheiro. Bom, esse cara botou uma grana lá na SafeMoon, SafeMoon morreu, e agora os investidores de SafeMoon estão processando o cara. Olha só, olha o que pode acontecer com o cara aí. Estão processando o cara por causa da recomendação de investimentos. E o cara gravou um vídeo todo pá, porque recebeu lá, tipo, o como que chama o cara que entrega lá o ofício, do processo, sei lá. Esse cara aí, sabe? Oficial. Oficial de justiça. Oficial de justiça, né? Esse cara, oficial de justiça, bateu lá. Ele ficou, parece que bravo, né? Porque o cara, mano, ficou batendo na porta até ele atender. E aí entregou, e aí ele foi reclamar com o cara pelo tempo que o cara ficou batendo na porta e não sei o quê. Tudo pá, né? Mas tá sendo processado agora pela galera por ter feito uma recomendação de investimento aí que era esquema. Aí ele vem se defender, fala que não vendeu nada. E ele mesmo perdeu, ó, perdeu 88% do valor, né? E aí ele disse que ele não vendeu nenhuma das moedas dele. Mostrou o balanço lá das moedas, que ele tem 2 mil dólares hoje. Mas que teria investido, cara, sei lá, uma grana, né? Não fala que quanto que investiu nessa SafeMoon, não, né? Não fala. Não fala. Então, assim, para todos vocês, né, que seguem influencers aí, dicas de investimento, ou mesmo influencers, tal, toma muito cuidado quando você recomenda ou quando você faz parcerias, tal, porque pode parecer que você está sugerindo o seu público, né, malemar a pessoa é influencer, porque o público acaba seguindo o que a pessoa fala de alguma maneira. E esse cara parece ter um público bem grande. Tá acontecendo a mesma coisa agora com a Kim Kardashian e o Floyd Mayweather. Também estão sendo processados por causa do Ethereum Max. Então a galera que viu as recomendações, que só isso aqui é bom. Cara, é muito ruim você falar isso aqui é bom. Putz, é ruim, mano, o povo é maluco. O povo é maluco. Eu vivo falando isso aqui. A galera age como num efeito manada. Simplesmente não pensa, a galera quer saber de lucro fácil, rápido. A galera parece que deixa o cérebro no armário e sai só fazendo o que essa galera fala. E, meu amigo, não é bem assim, né? Ainda mais quando a gente fala de shitcoins e tal. A galera às vezes fala, pô, Ed, você é mó pessimista. Meu amigo, eu prefiro ser pessimista e mostrar a real do que, sei lá, né? A galera acabar se ferrando por uma coisa que eu falei. Eu prefiro que a galera se dê bem por uma coisa que eu falei, né? E eu sei que uma coisa que é difícil se dar bem e acertar, porque ninguém tem bola de cristal, é o preço das criptomoedas amanhã. A gente faz essa brincadeira aqui diária para mostrar que, cara, é muito fácil errar. É muito fácil. Você vê a notícia, é péssima. No dia seguinte a moeda valorizou. Não dá para entender. Não existe, existe, óbvio que existem alguns pequenos padrões, alguns pequenos sinais, mas é muito difícil. Por isso que eu faço essa brincadeira todos os dias aqui. Pelo menos a galera perde bloquito, né? A galera perde bloquito, porque é muito fácil perder dinheiro nesse mercado. É muito fácil. B2 Itman mandou ali, quando essa moeda estava pampada, ele estava num grupo que tinha um cara brasileiro que tinha vendido um apartamento e comprou tudo em SafeMoon, perdeu tudo, triste. Nossa! Tudo porque viu alguém falando do token. Exatamente, cara, isso é péssimo. Douglas mandou ali, né? Aliás, o regulador no Brasil avisou que não adianta falar sobre investimentos e depois usar a frase: este não é um conselho de investimento. O BR parece que vão atrás da galera. Assim, Douglas, é muito pensado. Eles vão. A CVM, cara, ela é muito seletiva, sabe? Ela é muito seletiva. Tem um monte de golpe, scam, Ponzi,
promoção de projetos fraude no BR, um monte de pirâmide acontecendo, tudo. E esses caras, eles fazem vista grossa. Até quem não faz, eu, no caso, né? Aí eu posso falar por mim, né? A dor de cabeça que a CVM me causou por um projeto que não era sequer um token que parecesse eu tivesse qualquer cheiro de um security. Muito longe disso. Eu tomei todo o cuidado para deixar muito claro que ele era uma ferramenta para ser usada na plataforma, como uma chave de acesso. Mas a CVM, ela, tipo, arbitrariamente, né, quis usar a original MAI de repente de exemplo para assustar as outras. O que aconteceu no final das contas? As outras empresas simplesmente não apresentaram nenhum projeto, tipo na mídia, sob as luzes, não foram transparentes, não apareceram. Eu, trouxa, né, dei a cara, porque eu sempre mostrei o trabalho, sempre mostrei a original mais, sempre teve uma importância muito grande pro ecossistema brasileiro desde o seu início, né? Então eu sempre estive à frente de um movimento assim, vamos abrir a possibilidade de outras startups, inclusive, levantarem recursos sem precisar dos VCs, porque, vamos combinar, a maior parte dos VCs são extremamente leoninos, né? São em relação às startups. E a gente, por exemplo, não tinha conseguido investimento. E aí os caras vieram em cima da gente, deram um jeito da gente bloquear. O que que as outras fizeram? Todos os outros scams. Ué, só não aparecer. Esse é o segredo. Trouxa do Edilson foi lá, apareceu, né? Ao invés de fazer escondido, tudo, não. Vamos fazer as claras. Esse é o erro. Esse, às vezes, é o erro, aparentemente, né? Eles reforçam isso. O erro é você tentar fazer direito, tentar fazer as claras, tentar estabelecer um diálogo com os caras para mostrar que você não tá fazendo nada de errado e que não tem nada a ver. Diálogo, né? Esse é o erro. As que fizeram tudo por baixo dos panos, cara, levantaram milhões. Milhões. Muitos milhões. Dessas aí, teve que foi hackeada. Teve gente que não entregou o projeto, desapareceu. Tem gente que vende mineração na cloud aí, que faz, até hoje. Esses caras parece que podem, né? É só montar grupo VIP no WhatsApp e, cara, e vai. E aí, assim. Como funciona o mercado, né? Então eu fico muito na dúvida quando a CVM, quando vai atrás no Brasil, não é que vai atrás de todos, não existe um padrão. Falar, cara, isso aqui ninguém vai fazer, né? A regra é essa. Não fazem. Eles ficam pensando. Ah, putz, eu não fui com a sua cara hoje. Acordei, nossa, cara, hoje não sei. Hoje você não se barbeou direito. Então é você que vai rodar hoje. É nessa pegada. Né? É nessa pegada. E os caras, eles sabem, né? Sabem quem faz o quê, como, sabem as exchanges que sacaneiam, sabem os projetos que são Ponzi de verdade, sabem. Eles só não executam porque eles não querem, né? Agora, por que não querem? Sabe-se lá, né? São de alguns para exemplo. Acha que o resto. Ah, não! Que a gente ia atrapalhar a vida da Original Mai, o resto não vai fazer. Até parece que não vai fazer. Eles não vão deixar. O crime não deixa de acontecer. Porque, né, o crime continua acontecendo, vai acontecer por baixo dos panos. Cada vez mais. E cada vez mais. A gente vai falar disso já já. A gente vai falar mais disso já já, inclusive por causa de um evento que aconteceu ontem. Mas antes. Eu queria conversar um pouquinho sobre um relatório que saiu da Trend Micro, um relatório muito bacana. Vou compartilhar o link com vocês. Esse relatório da Trend Micro, eles falam sobre os riscos que existem no metaverso. Cara, é o relatório mais completo que eu vi até o momento. Super sério. Não dá para dizer que é um relatório sucinto. É um relatório muito extensivo. Douglas perguntou se eu vi mineradoras da milícia no Rio de Janeiro. Não vi, Douglas. Não vi reportagem, não. Mas acredito que existam. Acredito que existam, né?
quantos casos, até nas próprias redes sociais, lá no grupo Bitcoin Brasil, os caras falavam lá abertamente que estavam na favela minerando lá gato, né? Que os caras fazem isso direto, minerar gato lá, porque dá bom, né? Os outros que pagam. O cara dá um jeito, né? Mas olha só. Os caras fizeram, a Trend Micro fez esse relatório falando de Metaverse ou Metalverse. Até gostei do trocadilho, né? Como eu gostei do trocadilho, o Balotino tá aqui, eu vou mandar para eles. Metaverse ou Metalverse? Porque essa aqui foi boa. Eles mandaram bem. E aí ele fala sobre os riscos da cibersegurança, os perigos, né? As ameaças de cibersegurança dentro de um termo que eu não tinha visto até o momento e que eu achei também muito maravilhoso, que é a internet das experiências, né? Quando a gente fala no que o pessoal chama de metaverso hoje, nesse ambiente tridimensional, imersivo, cara, faz sentido, internet das experiências, né? Porque é o que você vai, é o que eles vão tentar passar lá dentro. E aí eles fizeram esse relatório para levantar o que, primeiro eles explicam o que é o metaverso, essa parte a gente pula porque a gente tá cansado de saber, a gente já até deu rolês do metaverso. Fala sobre as ameaças do metaverso. Fala sobre os casos de uso e as ameaças nesses casos de uso diretamente, né? E ele vai descrevendo um a um. Então, passando aqui rapidinho do que é o metaverso, vamos direto para os riscos do metaverso, né? Olha que legal. Ele fala a primeira coisa que ele coloca, item 1, NFTs. Bom, mas NFT é um risco? Não, por si só, o NFT não é um risco. O NFT, inclusive, é uma coisa bacana e necessária dentro do ambiente dos metaversos para que você possa ter a propriedade sobre os itens que você criou. Mas existem questões aí que devem ser discutidas, né? Por exemplo, a gente já viu aqui que NFTs, onde a arte está armazenada num web server, pode ser que um dia, amanhã ou depois, ou a arte do seu NFT ou esteja indisponível, ou de repente você vai abrir o seu celular, ou deixou o seu NFT aí numa exposição de arte, vai ter o foguetão do Bezos lá no lugar, né? Porque foram lá e trocaram a arte. Inclusive o Moxie, tô trazendo aqui, eu acho que eu comentei disso no ano passado, ou esse ano, início do ano. Olha lá, o do Moxie falando sobre o Web3 e tal. E ele criou um NFT, ele fez uma regrinha lá no web server, que a depender da localidade onde a pessoa acessava o NFT, ele trocava a imagem. Então, se a pessoa olhasse pelo app no celular ou pelo MetaMask, ele botava aqui um torocinho, né? Se tivesse na OpenSea, via de um jeito. Se tivesse no Haribo, via de outro, né? Por quê? Porque pelo fato do blockchain, aliás, pelo fato dos NFTs não armazenarem o conteúdo com eles, você precisa armazenar o conteúdo fora e o NFT apenas referencia o conteúdo pode ser trocado. Ou por um hacker, ou por uma pessoa mal intencionada, ou por um artista que quis sacanear. A gente viu o caso do artista lá da OpenSea, que o cara trocou todos, depois de vender todos os NFTs, ele trocou todas as imagens por tapete. E aí, todo mundo que comprou NFT tinha imagem de tapete de uma hora para outra. Então, eu vivo falando aqui, os NFTs, da forma como eles existem, se eles. Como esses NFTs estão sendo armazenados, muitos deles em web servers, corre-se o risco real de amanhã ou depois, ou o NFT não está disponível, ou o NFT ter sido trocado. E mesmo no IPFS. O IPFS é muito legal para a gente ter autonomia de armazenar as coisas com a gente mesmo. Só que, cara, muitas pessoas não querem saber de rodar o próprio servidor. Não quer saber de rodar o próprio server IPFS. Não quer saber de contratar um próprio serviço de IPFS. E confia a guarda da imagem, dos dados do seu NFT a um terceiro. Esse terceiro, em algum momento, pode tirar do ar. Se ele tirar o servidor IPFS e sua imagem
só estava armazenada naquele server IPFS, ela sai do ar. O IPFS, obviamente, ela traz muito mais liberdade para a gente do que apenas um web server. E se ela está no IPFS, eu posso ter o meu servidor IPFS e continuar servindo a imagem para sempre, pelo período em que eu mantenha esse servidor ligado, né? Então, estar no IPFS é essencial. Eu posso guardar, amanhã ou depois, o Cypherpunk também pode guardar, se tiver comigo com o Cypherpunk, se a minha máquina desligar, ele vai buscar no Cypherpunk. E assim por diante. Por isso que o IPFS, ele traz o nível de descentralização. Só que como tudo no mundo dos blockchains e das criptomoedas, você só tem realmente a autonomia e a soberania sobre aquilo para dizer que é seu, se ele estiver guardado com você, no seu servidor IPFS ou na sua wallet, certo? E as pessoas, elas abrem mão desse aspecto pela comodidade de deixar isso nas mãos de um terceiro. Então, não adianta de nada. Ah, tá no IPFS? Tá. Mas tá no seu IPFS? Tá no IPFS de quem? Ah, eu contratei o serviço. Se você parar de pagar o serviço, ele corta. Se ele for hackeado, pode ser que troque. E aí, como fica? Né? Daria pra resolver? Pô, caras, daria pra resolver fácil. Não é tão difícil resolver. Primeiro, a integridade, pra ter certeza que a imagem não vai ser trocada. Pô, vamos combinar? O smart contract poderia verificar o hash da imagem. Poderia, cara. Você poderia ter um meio de verificar se a imagem que está sendo fornecida é a mesma imagem que foi registrada. Mas não tem nem isso controle dentro do smart contract. Poderia ter. Melhor dos mundos, se a imagem estivesse armazenada em uma mídia imutável num blockchain. Porque você sabe que ela não vai sair do ar. Ninguém vai tirar ela do ar, né? Mas, infelizmente, não é assim. Então, os NFTs de arte, eles ainda sofrem sérios riscos nesse mercado, né? O NFT em si, a gente tem que lembrar muito que não é apenas o NFT de arte. O NFT é todo tipo de token que seja único e exclusivo, tendo ele valor ou não. O NFT não precisa ter valor. Se o NFT for seu certificado de conclusão de curso, ele tem um valor para você, mas, cara, é imaterial. Você não vai conseguir vender esse seu certificado, né? A propriedade da sua casa, a propriedade do seu carro. Ele não precisa ter uma imagem bonita. Às vezes não precisa nem ter a imagem. A questão é essa, não precisa nem ter a imagem. A questão dos NFTs e o fato deles estarem associados à arte é que ele vai ter uma imagem que o representa. E essa imagem que o representa corre o risco de ser trocada, né? Então eles falam sobre esses riscos. Ele fala também, pô, tá lá, é de um metaverso tal. Ou pode ter custo aí para você mover um NFT de um metaverso para o outro. Assim como tem custo para você mover uma criptomoeda, um token, não uma criptomoeda, mas um token, entre diferentes blockchains. Você faz uso de bridges para isso. Você paga fee. Você paga um fee quase que dobrado, né, nas duas redes. Então, para movimentar, tem um custo aí de conversão. Talvez o NFT, para ele ser compatível com outra plataforma, tem que passar por uma conversão, né? Eu tenho muita coisa. Poderia salvar as imagens em base 64 no blockchain? Pode, Francisco. Pode. Sabe qual que é o único problema disso? O custo. Tá? A área de armazenamento do Ethereum, você vai armazenar esse base 64 como uma string, né? É lá dentro. E o problema é o custo. Os blockchains são a mídia mais cara que existem para se armazenar informação. Por isso que as transações são tão caras, né? Armazenar coisas em blockchain sempre são caros. Sempre é caro. Então, por exemplo, armazenar uma imagem, se for uma imagem de 16 por 16 pixels, pode ser que seja baratinho. Agora, e se for para armazenar
uma imagem aí, 4K, sei lá, 8K, 12.000K, aí a coisa começa a ficar muito cara. É o único problema, tá? O único problema. Tem muita gente que faz base 64 e armazena em blockchain. Tem muita gente que faz. Mas é, putz, fica assim, é inviável. O preço realmente é muito alto. O preço é muito alto. Para fazer o registro, né? Depois das transferências só vai trocar o dono, não tem problema, mas o registro é caro. O primeiro registro, tá? É, imagina ainda, Francisco, tem um no próprio Ethereum, né? O Ethereum tem dois custos. Ele tem um custo para se é a primeira vez que você registra, o custo é mais alto. Por quê? Porque ele precisa alocar um novo espaço no blockchain para colocar aquela informação toda. Depois, a renovação da informação naquele espaço, caso o smart contract te permita, ela é mais barata, né? A substituição da informação. Seja ela um bit, seja ela 1 milhão de bits. Mas o primeiro registro é muito caro. Por isso que não se faz. Cypherpunk perguntou ali, ó, falando em dobrado, hoje nós podíamos ter dois sorteios de Satoshis ao invés de dobrado. Isso além de banir os Thiagos, o Abu, que é Thiago também, mas se esconde atrás desse username nebuloso. O Abu é Thiago? Oh, mano, eu não sabia. Eu não sabia. Pode ser, Cypherpunk. Stonks, né? O Abu ser Thiago também. Que é horda dos Thiagos, cara? Que parada é essa, né? Vamos ver, Cypherpunk. Vamos ver com o desenrolar das coisas aqui. É, só falta ganharem dois Thiagos. Nossa, cara, deu erro, deu mensagem. Eu passei o checador de disco aqui quando subi a máquina e acabei de receber outra mensagem aqui do Windows agora, falando que ele tá com erro no drive. Tá falando clicar para reparar o drive. Não vai ser agora que eu vou reparar o drive, né? É. Nossa, tem o Thiago França também e o Thiago Caminha. E Thiago Padovan. Mano, que é isso, cara? Tem muito Thiago nesse chat mesmo, no bloco. A gente precisa começar a botar um filtro de Thiago mesmo, né? Vamos limitar as inscrições dos Thiagos? Falar assim, ó, cara, se você é Thiago, tá fechada a porteira. Tem Thiago Azevedo. Ah, Thiago Azevedo. Thiago Sass. Thiago S. Azevedo. Ah, sei lá, mano. Porra, mano, vocês são muito Thiago, cara. Thiago 400 aqui, ó. Porra, o Weber não perde tempo, cara. É. E se eu secretamente chamar Thiago, também bloco. Ah, mentira, Cypherpunk. Eu não acredito. É fake. É fake, Cypherpunk. É fake. Não é. Você vai alastrar agora, falar que você também é Thiago. É, todo mundo é Thiago agora no chat. Eu também vou trocar meu nome de Edios pra, sei lá, Thiagos. Então, Thiago Sass? Eu vou ser o Thiagos também. Né? Somos todos Thiagos. Vamos continuar aqui que tem bastante coisa. Vamos falar de Darkverse. Ó, um dos maiores riscos da criação dos metaversos é a criação do Darkverse, né? Olha só. A gente sabe que a Dark Web é a versão da web onde a galera comete normalmente crimes ilícitos aí, né? Que os governos consideram ilícitos. Imagina só o surgimento dessas plataformas onde as pessoas tenham níveis de interação muito maiores, mas para facilitar a conduta de crimes ou atividades ilegais. Né? É complicado isso, né? Por exemplo, usuários que só possam acessar o Darkverse de determinados locais físicos, por exemplo. Imagina, você entra numa casa aí, vai num porão, aí nesse porão você acessa o Darkverse para fazer, para negociar suas paradas. Isso se não te roubar o rim lá também, né? Mas cara, isso a própria Trend Micro coloca aí como um risco. E onde as pessoas podem ter acesso a conteúdos aí, sei lá, de pornografia, de pedofilia, de conteúdos criminosos,
através dessas plataformas e que seriam muito difíceis da polícia encontrar. A trend micro, ela não está nem julgando, ela só está falando que pode ser difícil da polícia encontrar porque ela não tem ferramentas para poder fazer as buscas nesses locais. Ela não sabe como lidar com isso, né? Fraudes financeiras. Aqui é um fato, né? Lavagem de dinheiro, com compra de imóveis no metaverso, compra de coisas no metaverso, tá fato. Isso vai acontecer, né? Esquemas Ponzi dentro do metaverso. Cara, se a galera cai em esquema Ponzi fora do metaverso, imagina o que a galera não vai começar a fazer dentro dos metaversos, que é um local onde a justiça não chega. A justiça e a polícia não chegam. Na web aberta, ela mal chega na dark web. Mal chega na deep web, né? Embora tenha muita presença de polícia dentro dos marketplaces, dos fóruns, aí na dark web. Mas dentro do metaverso, até isso começar a acontecer, vai demorar muito. Então, pode-se esperar aí muitos golpes acontecendo dentro dos metaversos, né? Problemas de privacidade. Aqui, meu amigo, o GTRP já é metaverso, é lá Second Life, né? É tipo metaverso mesmo, né, Cypherpunk? E a molecada brinca de ser traficante. Não é verdade? Né? É. Isso, imagina, né, Juni? Você compra um terreno, aí toma um golpe no metaverso, vai na polícia reclamar. O cara vai falar, mano. E aí, né? Mas e aí, privacidade? Pô, privacidade, eles falam aqui nesse relatório aquilo que eu sempre falo. Os caras terão controle de todas as posições, tudo que você fala, para onde você olha, com quem você interage. Eles terão controle absoluto dentro do metaverso sobre tudo isso. E isso vai virar dinheiro para eles. Se a gente já tem um problema com excesso de informação e transformação dessa informação que é feita na web aberta, imagina o que eles não vão ter de informação dentro das webs fechadas. E vou mais longe. Eles estão dizendo aqui que óculos de realidade virtual que estão sendo produzidos, eles fazem escaneamento de retina ou de íris. De íris. Meu amigo, você vai estar num lugar onde os caras estão traqueando todo o posicionamento para onde seus olhos se movem, não só a cabeça, e os equipamentos eles estão com sensores para detectar também movimentos do seu corpo. Os caras vão poder criar identidades biométricas baseada na forma como a pessoa movimenta os olhos, baseado nos olhos da pessoa, baseado na assinatura digital dos movimentos da pessoa. É muita informação. Parece uma coisa muito do além, mas tá aí com esses óculos super modernos que a galera tá produzindo. E você acha que o Facebook, sendo dona da Oculus, você acha que eles não vão pegar esse tipo de informação? Com sensores e tudo com nesses óculos? Os caras vão armazenar tudo, cara. Né? Olha lá. Sensores de realidade aumentada ou virtual tem tracking de íris, cara. Vão poder mapear padrões. Falaram aqui que tem inclusive um documento publicado na Nature. Legal que tem o link aqui, tem a referência, né? Documento publicado na Nature falando que até os movimentos do corpo são identificáveis. Cara, os caras vão ter informações de tudo, dados de identidade, biometria, localização, suas credenciais, informações de pagamento, dados do seu avatar, os endpoints onde tem as coisas guardadas. Meu amigo, vou te falar que esses data centers dos metaversos vão ser alvo de hacking não só lógico, mas físico também.
XPL, isso abre oportunidades surreais. Imagina o quanto as pessoas pagariam para falar novamente com as pessoas queridas que faleceram no metaverso. Faleceram no metaverso? Mas essa parte é fácil, o XP. Se a pessoa faleceu no metaverso, é só criar outra conta, né? Mas eu entendi, eu tô fazendo piada aqui, ó, tá, tomei. Né? Mas não é que, assim, é difícil, né, botar uma inteligência artificial para mimetizar uma pessoa que já foi falecida. Eu não sei, eu acho que tem uma coisa meio bizarra. Eu assim, cara, eu. Eu. Não, eu não sei. Não sei se é um tipo de coisa que eu curtiria, não. Né? Aí vamos ter que fazer o Cypherpunk VR open source hardware só para piratas do metaverso. Não adianta, Cypherpunk. Porque você vai fazer o VR dos piratas do metaverso, e uma vez que você se conecta e você tá lá dentro, você não tem mais VPN. Os caras podem até ficar criando várias contas. Vai acontecer, contas anônimas, tal, até vai acontecer. Mas tudo isso tá gerando informação para os caras. Tudo isso tá gerando informação. E essa informação, entenda por dinheiro, porque ela vai virar processamento de dados e vai se retornar para você em forma de AD. Ou eles vão vender isso para outras grandes empresas que vão fazer uso dessas informações. Por quê? Informações como para onde você olha, com quem você interage. Isso tudo, tudo é métrica. Tudo é data point que vai virar informação aí. É bizarro, né? Então, assim, ah, nossa, eles falam também aqui sobre stalking. Stalking, pô, a gente já vê tanto stalking nas redes sociais. Imagina esses metaversos onde o cara pode criar os próprios itens, não sei o quê. Aí você tá andando e o cara, só pra te atazanar a vida, fica te seguindo lá com um. Sei lá, mano. Um piruzão. É, vamos com um piruzão andando lá atrás de você o tempo. Aí você quer entrar, quer ir numa reunião, quer trocar ideia e tem um maluco lá te assediando com um piruzão atrás de você o tempo todo, te enchendo o saco. Assédio, stalking dentro dos metaversos podem ser um problema. Pessoas que tenham acesso e consigam ter acesso às informações de pagamento de produtos podem descobrir onde você mora. E podem ir lá te pentelhar com piruzão também na sua casa. Não é tão difícil. A galera não fica clicando em tudo que é link que chega por e-mail só porque vai ter um airdrop de NFT e o cara acaba perdendo todos os NFTs. Cara, uma lojinha fake que o cara cria no metaverso e fala: olha, quer ver um exemplo de loja fake? Eles citam aqui nesse documento também. A gente, ó, Gucci está no metaverso. Beleza, Gucci está no metaverso. Beleza, os caras vão lá e fazem a loja deles. E falam que o produto que você compra lá na Gucci, você pode receber ele no mundo real. O que impede um fraudador, um falsário, criar uma loja idêntica à da Gucci em diferentes metaversos? E se passar pela loja original, inclusive vendendo os mesmos itens. Só que você nunca vai receber o item original. E como você vai verificar? Super difícil. Como você vai tirar esse cara do ar? Mais difícil ainda. Como vai ficar? E aí o cara quer ver. O cara sabe que você. Olha só. O cara sabe que você aí curte a marca. Sei lá. Fala uma marca aí. Tiffany. Essa que tava lançando os metaversos, os NFTs dos CryptoPunks. Tiffany. E que você é doidão por airdrop, curte pegar tudo que a Tiffany faz de airdrop, você vai lá pegar. Beleza. E o cara faz? Monta uma loja fake da Tiffany num metaverso X e fala que vai fazer o airdrop lá. Vai chegar um monte de bobão lá que vai querer pegar, cara, porque achando que é a loja original da Tiffany, porque é fácil fraudar. É super. O que que comprova que aquela loja é da Tiffany mesmo ou não é? Como que você distingue? É muito difícil. E aí o cara te vende um produto, pega seu endereço e aí vai lá te pentelhar com o piruzão, o foguetão do Bezos exposto lá na tua casa. Você acha que isso não vai acontecer? Nesse mundo,
bizarro que a gente vive? Pô, né? Bom dia, João Mino, bom dia. Vai comprar um PS5, vai chegar um tijolo com skin. Pois é, né? Olha lá, onde que eu pego o airdrop? Onde que eu pego o airdrop? Cypherpunk mandou ali, mas será que não vai surgir um metaverso que é mais um protocolo aberto como a internet? Parece que eu não curto muito essa ideia de metaverso proprietário. É o que a Decentraland está tentando fazer, Cypherpunk. Se tem alguém tentando fazer uma coisa aberta e meio que peer-to-peer, é a Decentraland. A da Sandbox ainda é uma empresa, servidores centralizados e tal. A Decentraland é a mais aberta e mais descentralizada. Mas isso não significa que as coisas que estão sendo produzidas lá não possam ter novos vetores de malware. Ou que esse tipo de golpe não aconteça dentro dos metaversos abertos também, né? De fraude de imagem, né? O cara se passando por uma pessoa famosa e o mesmo avatar, exatamente o mesmo avatar. Pô, o pessoal não copia, não dá copy-paste aí nos macacos entediados pra usar de avatar no Twitter? Você acha que dentro do metaverso a galera... Cara, quantas pessoas a gente não conhece que o cara... Cara, eu tenho uma skin que é igual de não sei quem. Eu tenho... Meu avatar é tal. E a galera se copia e se passa pela pessoa. Sempre foi assim dentro das redes sociais. Dentro dos chats de diversas redes aí, né? Mas dentro de um metaverso aberto não pode existir comunidades proprietárias? Pode. Pode, XPZL. Pode. Provavelmente poderá. Provavelmente poderá. Né? Vamos falar um metaverso. Ah, aqui não é aberto, né? Eu ia usar o GitHub aqui como exemplo, né? Que você pode ter lá seus projetos abertos e seus projetos fechados, né? Mas F GitHub também agora. Bom. Riscos em relação à realidade aumentada e virtual, a gente já falou sobre algumas, né? Olha, esse aqui é interessante. Ó, criminosos podem tentar bloquear os avatares de acessar serviços que eles pagaram, né? Sei lá, aprontar uma para você e o seu avatar ser banido. Assim que nem vocês são banidos o tempo todo aí no chat, né? Os caras podem criar algum tipo de ransomware. Que você, cara, você tá banido e ele vai te desbloquear o acesso no lugar. Imagina que loucura. Se você pagar um resgate pra esses caras com criptomoeda, pode acontecer. Olha que loucura, né? Os caras podem criar espaços nos metaversos só pra espalhar informações falsas, né? Cara, tem um monte de coisa. Ah, nossa, engenharia social, meu Deus do céu, né? Deepfake. Deepfake de avatar de metaverso. Coisa mais fácil do mundo, né? Vamos combinar. Agora com as sanções do Zewa e o JIT banindo contas, logo menos deve aparecer algum GitHub descentralizado. Já tem Bitburger. Inclusive, eu tenho um projeto rodando em GitHub descentralizado. A gente já viu aqui na live. A gente já passou por isso. E também dentro do Umbral, ele tem o Git. Ele não é descentralizado, mas ele é um servidor que tem todas as funcionalidades do Git, só que ele é auto-hospedado. Você pode ter o Git num server seu, ele sobe, que acessa via Tor, por exemplo, e aí os grupos de desenvolvimento self-hosted, né? Os grupos de desenvolvimento vão acessar esse server, mesmo que por Tor, e vão trabalhar. Então dá para fazer, já existem ferramentas que fazem isso, tanto por um meio mais descentralizado ou menos descentralizado, mas já existem. E eu recomendo bastante. Inclusive, o Marcelo, ele tá publicado em umas outras redes aí. Tá publicando. Tá? O código do Marcelo, né? Nossa, ataques tradicionais de Haiti, que vão desde ataques físicos, né? E aqui eles tratam de outros tipos de ataques.
Eu tenho um monte de coisa interessante aqui, até ó, ataques à infraestrutura, que a gente já falou do porquê de atacar a infraestrutura, pode fazer muito sentido, né? IoT, ataques no IoT. Aí, ó, o Cyberpunk até colocou, tem um receio dos implantes no cérebro, tipo Neuralink, né? Eles do metaverso vão ser tipo os que já existem na internet, só que de forma imersiva. É, a questão da imersão, o Cyberpunk aqui, você consegue trabalhar até com ondas, né? Binaural, tal. Você consegue trabalhar o cérebro da pessoa com Mandei no ondas. Discord o tuto de como acessar a Tornado via IPFS, muito É, tá lá. É, tipo, não tem como parar a Tornado, né? A gente vai falar Tornado já já, Bitburger. Vamos falar já já dessa treta aí. Tô passando por uma treta e já vou pra outra, né? Tô saindo de uma, a gente já vai pra outra aí. Valeu por compartilhar lá, né? Então, tretas no IoT. É, o IoT, cara, ele tá inserindo informação na sua mente diretamente pelos seus olhos e pelos seus ouvidos, né? Ainda o que o pessoal vê desses óculos aí de imersão, você ainda não tem sensações que atuam diretamente no tato, ou no paladar, ou no olfato, mas na visão e na audição diretamente. E existem diversas formas de você influenciar o cérebro humano através de sons e imagens. Formas extremamente documentadas. Muito bem documentadas, diga-se de passagem, né? Então, quando você está num ambiente imersivo, não é só o que eles colocam para dentro da sua cabeça como informação, mas como. E já sabendo, inclusive, qual a sua reação. Ou a forma que o cérebro humano, através dos seus diversos bugs, vai reagir a certas experiências visuais e certas experiências auditivas. Eles já sabem, né? Cara, isso já é muito estudado. Isso vai ser usado, ainda mais quando você está em imersão absoluta dentro desses metaversos, né? Onde você fica com esse isolamento do ambiente externo. E você se coloca dentro de um ambiente só. Então tem diversas vulnerabilidades a que você fica sujeito aí. E no IoT, principalmente se o IoT for hackeado, né? Seja lá o Neuralink, seja lá o dispositivo que tá escaneando sua íris e não mandando só para o metaverso, mas também como para um terceiro. Isso aí basta, não precisa hackear o dispositivo. Pode ser que seja um hack no seu computador que identifica se você é usuário do equipamento. Se for usuário do equipamento, ele vai puxar lá as informações que ele quer para ele antes de mandar para o metaverso. Por que não, né? O ataque é super tradicional, só que o cara vai estar conseguindo extrair informações aí extremamente sensíveis sobre o seu comportamento e sobre a sua biometria, né? Cara, informações na puta, redes sociais, privacidade. A fraudes financeiras, engenharia social, nossa senhora, né? Emprego do futuro, guardião do corpo físico enquanto você passa horas no metaverso. Acredito, acredito, acredito. Cara, esse documento é um dos documentos mais completos que eu vi até o momento sobre Não todos haverá os espaço riscos. para ingênuos, a diferença é que não vai ter socialização dos prejuízos. Na lata. O que que eu tenho aqui para pra... Vou mandar o pau. Palmas, palmas, palmas. Eu tava procurando os botões aqui, Gag. Na lata, né? Então, leiam esse documento, guardem esse documento. É um documento, cara, provavelmente essa peça aqui, isso aqui, tem muitas das coisas que ele fala no documento, a gente já comentou aqui na live. Muitas das coisas, sem sombra de dúvidas, não é novidade. Mas é interessante ver tudo isso compilado num documento só. Então, para quem quiser discutir sobre os riscos, vulnerabilidades e ameaças dentro do metaverso, esse estudo da Trend Micro definitivamente é o que tem de mais completo até a data de hoje, dia 9 de agosto de 2022, episódio 279 do Morning Crypto. Guardem isso.
né? Esse documento, cara, vai ser muito usado no futuro. E legal que tem todas as referências. Ó, inclusive, ó, identificar a pessoa através do tracking de dados durante observa enquanto ela observa um vídeo no VR, um vídeo 360, publicado nada menos que na Nature. Nada menos que a Nature. Cara, tornar uma pessoa identificável pelo tracking dos dados enquanto ela observa um vídeo 360 aí no VR. Então se prepara, meu amigo. Se prepara, né? Se a pessoa não foi identificada, a pessoa será identificada. Eles criarão objetos únicos de biometria através da utilização de VR dentro dos metaversos. Eles saberão exatamente se é aquela pessoa ou se não é aquela pessoa, independente do avatar que ela esteja vestindo, né? Isso não é bom por um lado? Nem sempre. Poder ter uma maneira de você preservar a sua privacidade, né? Ela é muito importante. E aí você de repente entra num ambiente onde não existe maneira de você preservar a sua privacidade. Isso é muito ruim. É muito ruim, né? O estado de vigilância que primeiro o Estado e depois grandes corporações submetem a gente, ela é importante tanto para o lucro dessas grandes empresas, quanto, né, pela venda dessa informação, pela montagem de perfil, tal, quanto pelos governos para poder saber onde está cada um em cada lugar. E você não precisa ter todo esse tipo de exposição. Às vezes um pouco de privacidade é bom. Às vezes um pouco de privacidade é bom. Tomara, Gag, tomara. Tamo junto. Uma hora vai. Né? Ó, tem gente que tem skin até de humano, né? E tá tudo certo, O meu primeiro projeto do metaverso vai ser um metaverso dentro do metaverso. Inception, hein, Cypherpunk? Inception, cara. Vou ter que hackear meus óculos VR. Pois é, Welber, pois é. Né, pra conseguir, sei lá, pra um negócio lá no óculos que de vez em quando ele dá umas balançadas. Aleatória, que tudo isso, o mais aleatório acaba sendo, né, criando um padrão aí. Bizarro. O DMHV mandou ali, o problema é que atualmente, com a utilização de uma IA, é fácil determinar padrões de cada indivíduo, fica fácil identificar as pessoas. Concordo muito contigo. Concordo muito contigo, né? Principalmente por causa do tamanho do nosso rastro digital. Como a gente deixa rastro digital para tudo que é lado, né? E é quase que uma arte, o trabalho de você conseguir eliminar esse rastro digital. Porque as ferramentas, elas querem mais é que você deixe o rastro digital. Eles querem que você seja identificado, porque isso gera dinheiro para eles, né? Poder te impactar, saber que você está numa cidadezinha do interior. Quais os principais medos do cara na cidadezinha do interior? Sei lá, pousar um disco voador na sua plantação de soja e criar um círculo, ou ter uma invasão do MST. Ah, beleza, mais provável, invasão do MST. Como que a gente. O que, que a gente pode vender para esse cara? Pá, enxada para se defender do MST? Não, vamos vender armas. Então a gente faz uma propaganda, a gente sabe onde esse cara tá, a gente sabe quem ele é, a gente sabe o que ele consome. Então vamos botar uma propaganda para ele baseada nos meios, no, nos medos que ele tem, porque a gente sabe que ele vai ter esse medo. Isso tudo é adquirido através de excesso de informação que esses caras têm. Porque o nosso nossa pegada digital é muito grande, né? É um exemplo, né? É só um exemplo. É só um exemplo, mas que na verdade é utilizado. Tá? Aqui perguntou: alguém pegou o link? Está falando do estudo? Tá aqui, ó. Desse PDF aqui, tá aqui o link na tela. Kim, tira um print aí. Cara, assim, eu tinha pensado em passar item a item. É que, né, vai ser uma live gigantesca se for item a item. Mas tá aí, tá? Bom,
rapidamente o Cypherpunk, mas eu posso criar uma IA para gerar rastro digital falso em nome das pessoas, né? É de Oz, Guerrilha Digital 101. Pode, inclusive a gente vai falar disso, de como ferrar as pessoas. Agora, como que já. Você não gosta de alguém? Você quer ter essa pessoa com as contas fechadas em diversas exchanges? Você pode fazer isso agora, se você quiser. Por quê? Por uma decisão estúpida do governo americano. Vamos falar disso já, né? A inteligência artificial para mimetizar pessoas, sem sombra de dúvidas. Você pode. É o deepfake. Você pode criar deepfakes utilizando inteligência artificial para mimetizar pessoas e ações e atividades, né? E isso vai se tornar cada vez mais comum e vai ficar cada vez mais difícil de você identificar se o que você está lidando é o original, é a pessoa com quem você queria falar, ou se é uma IA muito bem treinada para se passar por aquela pessoa, né? Por exemplo, vocês não sabem se quem está apresentando no Morning Crypto sou eu, ou é uma IA muito bem treinada para se passar por mim, enquanto tem aqui atrás uma tela de fundo verde, e eu tô ali atrás no sofá assistindo um anime, enquanto o meu avatar virtual tá aqui conversando com vocês e respondendo o chat. Né? E aí? E aí, como que faz? Vamos combinar? Não sabemos. Hoje, obviamente, a gente não consegue identificar uma coisa ou outra, mas tá indo a passos assim, largos. Amanhã ou depois, a gente já viu pessoas perdendo saldo no banco, na conta bancária, por deepfake de voz, desses bancos que você troca ideia com a atendente virtual e ela faz o reconhecimento de voz, a galera já fraudou e já foi. Fraude de rosto, utilizando até tablets de alta definição frente a esses equipamentos, né? E passando, né, extremamente falho a biometria facial, por inúmeros motivos. E o deepfake tá aí justamente para, né, para criar caso. Para criar caso. Avatares estão fazendo sucesso no YouTube, né, os VTubes, né? É só o começo. Inclusive, XP, eu já testei uns VTubes aqui para fazer live com VTube, cara. Quase, inclusive, eu comecei a montar um para fazer live aqui, para trocar uma ideia. Logo mais, eu não sei se eu consegui terminar esse projetinho, né? Ter um companheiro de live aqui para trocar uma ideia, né? Para apresentar a live junto quando eu estiver cansado. Deixa alguém apresentando aí, né? Vai ter um VTube apresentando. É, tem tudo usando IA, né? Bom, a gente viu aí recentemente o hack na. Isso aí, ó. How to create a VTube, Google Search. XP, é mais fácil do que você imagina. Você joga alguma coisa na Steam, tá? Se você joga alguma coisa na Steam, CSGO. Beleza, tamo junto. Então na própria Steam, coloca aí VTube. Os caras vão te fornecer, via Steam, plataformas completas de VTube. E você só vai pagar, inclusive gratuitas. Você só vai pagar se você quiser criar um personagem dentro da plataforma. Tá? Algumas delas deixa até você subir os 3D só e ele renderiza para você. Mas ela já faz o tracking da imagem, o seu rosto já substitui, já bota o fundo verde, já cria a câmera virtual para você só apertar um botão e inserir no vídeo, no lugar da câmera. Então aí, ao invés de tá mostrando o que tá mostrando a câmera, você troca a câmera para essa câmera virtual que já é o VTube. E vai que vai, né? Tem um canal, inclusive, que a gente assiste uns jogos de Valorant, eu e a Miriam de vez em quando, que quem apresenta são os VTube japa lá, né? Super bonitinho, cara. Funciona maravilhosamente bem. Tem muitas expressões. Muitas expressões e pega até movimento das mãos. Só fez, mexeu a mão, tudo. O avatar mexe a mão também na tela. Muito rápido, muito rápido, muito rápido. Muito bem feito. Tá na própria Steam. Você só, cara, do jogo. Você instala e roda o VTube ali direto. Tá nessa pegada. E cada vez melhor.
né? Bom, a gente viu o hack da Nomad Bridge que aconteceu essa semana. Os hackers retornaram aí coisa de 32 milhões de dólares. White hackers. Não os hackers do bagulho, né? Que foram com 200 milhões, quase 200 milhões. Não, 100 e... Quanto que foi o total? Não lembro, cara. Fugiu agora. Aqui, ó. 190 milhões. Que a gente até brincou, falou que foi baixo, né? 190 milhões. Foi ontem, né? Que eu falei disso, eu acho. Bom, resgataram aí 32 milhões, que não é pouco dinheiro. Não é pouco dinheiro. Mas ainda tem uma grande quantia aí que tá na mão dos hackers. E que não se sabe exatamente como que eles vão fazer pra sumir com esse dinheiro ou se vão devolver. Né? O pessoal lá tá oferecendo já um bounty. Mas, né? Vamos ver o que vai acontecer. Nossa, cara, isso que eu não sabia dessa informação. O ataque aconteceu 4 meses depois que o projeto levantou 22 milhões num seed round. Cara, isso aqui é tão bizarro. Eu juro pra vocês. Aqui na Estônia, um seed não passa de 200, 300 mil euros, cara. Seed é normalmente o primeiro investimento que a startup vai fazer, cara. Ela levanta. Seed é tipo... Meu, não é nem... Nossa. Não é nem um round A, cara. Normalmente você faz um pré-seed, um seed, e aí você vai pro A. E, cara, o cara levantou um seed, cara, de 224 milhões. Aqui você fala em A de 1, 2 milhões de dólares pra uma startup. O maluco levantaram 22 milhões e perderam 190 no hack. É, a coisa parece que não tá bonita lá pros caras, né? Nem que quisessem, eles teriam condições de arcar. A não ser que eles tenham muito recurso guardado. Boa sorte a eles aí pra recuperar os valores, né? Bom, e o que eu queria... Acho que mais o centro da live de hoje... É, falar sobre o que aconteceu ontem com a Tornado Cash, né? Essa parte eu acho que ela é muito importante a gente focar aqui e pode até dar um corte interessante, né? Por quê? Bom, a Tornado Cash ontem, ela foi listada pelo Tesouro Americano na lista de sanções. O que isso significa na prática? Empresas e pessoas que estejam listadas na lista de sanções... Não, os americanos não podem negociar, trocar mensagens, ter qualquer tipo de relacionamento. Então, quando o Irã tá lá, né, o Irã, país, tá na lista de sanções norte-americanas, você não pode fazer negócios com nenhuma empresa no Irã ou com pessoas no Irã. Iranianos que vivam nos Estados Unidos não tem problema. Não é sobre o iraniano ao redor do mundo, muitas vezes, né? Nesse caso, é sobre o Irã, sobre a Coreia do Norte. Você não pode fazer negócios, você não pode falar com os caras da Coreia do Norte. O Griffin, Virgil Griffin, tá preso, Estados Unidos. O que aconteceu? Foi lá na Coreia do Norte, fez uma palestra sobre blockchain, voltou para os Estados Unidos, preso. Por quê? Por traição. Tá preso, né? Aí, ontem, a Tornado Cash, que é o principal mixer, é um mixer para você poder ocultar os rastros aí, aumentar a privacidade sobre as suas transações no ambiente do Ethereum. O mixer foi colocado como sanções. Mixer não é uma empresa, é software de código aberto. O mixer tem integração com ferramentas hoje, né? Antes não fazia, mas agora tem. E fazem verificação aí se os fundos estão sendo destinados ou não para outros países e localidades sancionadas. Parceria aí com a Chainalysis, que criou uma ferramenta para esse tipo de verificação. E aí o Mixer foi sancionado. Com o Mixer sancionado, a Microsoft foi e bloqueou o GitHub dos desenvolvedores. Cancelou a conta dos caras. Cancelou a conta dos devs. Tá? O cara está desenvolvendo uma ferramenta. A ferramenta, embora pessoas usem a ferramenta para crimes, muitas pessoas fazem ótimo uso
do Mixer. Vou dar alguns exemplos aqui que eu listei no meu Twitter ontem. Só para vocês terem ideia. Por exemplo. Não é Twitch, é Twitter. Eu tô viajando, né? Entrar no Twitter, entrei na Twitch. Vamos pegar aqui o post. Cadê? Aqui, ó. Beleza. Motivos legítimos para você não expor a sua wallet. E são legítimos, não é crime. Você não quer correr riscos de relacionarem a sua wallet a você. Por quê? Você não quer mostrar a quantidade de fundos ativos que você tem na sua wallet. Não é justo? Você quer receber um pagamento e não quer que a pessoa que te paga possa monitorar o quanto você tem. Você quer pagar por um produto e não quer expor o seu saldo total da wallet. Você quer só pagar pelo produto. Você quer fazer uma doação. Por que que para fazer uma doação você tem que expor todos os recursos que você tem ou teve? Você não pode querer mandar um presente sem ter que expor a sua identidade? Você não pode comprar qualquer coisa e não ter sua identidade revelada, né? Você não quer sofrer perseguição ou assédio. Porque a partir do momento que eles te identificam, que as pessoas te identificam, elas podem começar a te perseguir. E você não quer isso. Então, existem, inclusive outros casos, mas existe muito caso onde você não quer se expor. Não tem nada de errado nisso. Você preservar a sua privacidade. Você preservar, né, a sua privacidade. Não tem nada demais. Mas as sanções lá na Tornado Cash, conforme eu coloquei aqui, ela vai um pouco além de tirar uma ferramenta que possibilita o crime. Inclusive, teve político americano falando que a ferramenta era patrocinada pelo governo coreano. Olha só que ideia dos caras. Não faz sentido. Nunca fez. E não é, né? E a... Bom, então os caras sancionaram a Tornado Cash, tiraram as contas do GitHub do ar. E aí, tem uma coisa muito séria aqui. A Circle bloqueou as contas e wallets de todo mundo que transacionou por Tornado Cash. As exchanges estão bloqueando as contas de todo mundo que transacionou Tornado Cash. Só que Tornado Cash está fora do ar? Não está fora do ar. Ele roda num blockchain. Ele roda no blockchain do Ethereum. O acesso para ele pode ser através de um IPFS. Até que o Bitburger disse que colocou lá no Discord. Pode, tá? Agora, olha só onde que a gente pode chegar. A gente sabe que muita gente não gosta de muita gente, né? A gente sabe que sanções, a gente sabe o resultado das sanções. Aliás, o resultado das sanções, além de multa, pode dar penas de 10 a 30 anos de prisão por evadir as sanções. Por que o Zeo não coloca o Ethereum ou Bitcoin na lista de sanções? Porque eu acho que é questão de tempo, Cypherpunk. Eu acho que essa foi a primeira. Eu acho que essa foi uma desculpa para os governos começarem a inventar mais sanções contra outras coisas que eles não gostam, por quaisquer que forem os motivos. Tá? Isso é um ataque contra a criptografia, porque eles sabem que a criptografia é a única maneira que você tem de exercer a sua liberdade plena no mundo onde os governos aumentam sua capacidade de vigilância dentro do ambiente digital. E eu coloco aqui, imagina agora, a gente já sabe todos os problemas que podem ser causados aí pelas sanções americanas. Você pode ter que pagar uma multa monstruosa e penas de prisão de 10 a 30 anos. Tá? De 10 a 30 anos. Aí vamos supor, então, que eu não goste da Kim. Sabe o que eu posso fazer? Eu posso pegar e ir lá na Tornado Cash. Olha só, posso ir lá na Tornado Cash. Depositar $1 num USD. E mandar sacar esse $1 em USD para a wallet dela. Para a wallet do Cypherpunk. Para a wallet do Fabillions. Para a wallet do Bitburger ou do XP. E aí, meu amigo, vocês vão ter seu acesso bloqueado nas exchanges.
Se essas listas exchanges vazarem, que o governo está integrando, a gente viu Coinbase fazendo acordo com a imigração norte-americana, e eu já tinha falado que eles iam começar a fornecer informações sobre transações com criptomoedas. Imagina você tentando entrar nos Estados Unidos sendo uma pessoa que fez uso de uma ferramenta sancionada pelos Estados Unidos. Meu amigo, isso pode trazer uma dor de cabeça, porque colocar sanções sobre um software não é sobre uma empresa, não é sobre uma entidade, não é sobre uma pessoa. Estamos falando de um software de código aberto que está rodando num blockchain, que continua aberto. Ah, tá sancionado. Como se as pessoas, por estar sancionado, não fossem continuar fazendo. Não fossem continuar. Ah, mas o pessoal lá da Coreia do Norte está utilizando. Como se colocar a ferramenta sob sanções, não, fosse bloquear eles de continuar utilizando a ferramenta. E não vai parar de utilizar. Só que você está fazendo com que milhares de outras pessoas que utilizam a ferramenta de maneira legítima não tenham mais meios de preservar a sua privacidade. E isso, na minha cabeça, as vozes da minha cabeça, é tudo o que eles querem. É tudo o que eles querem. É tudo o que os governos querem. Eles estão aí, governo, olha só, governo europeu, querendo que você faça o disclaimer de qualquer transação abaixo de 1.000 euros. Com criptomoeda, que você faça, inclusive, que você fizesse identificar, você, usuário, fizesse a identificação da contraparte para registrar no Banco Central Europeu. Se você fizesse uma transação acima de 1.000 euros. Caiu. Ainda bem. Mas os caras continuam querendo atacar a privacidade e estabelecer um estado de vigilância constante em cima da população. E por conta disso, a gente tem que se proteger. E tem que se proteger com as ferramentas que estão aí. E se proteger de formas inteligentes. A Lightning Network já te protege. Mas significa que a Lightning Network está imune à cabeça dos políticos amanhã? De forma alguma. Pode ser que o Ethereum ou o Bitcoin... Ah, olha só. Por analogia da cabeça desses caras, eles são tão... cabeça de bagre. Ah, Tornado Cash roda no Ethereum. Ah, então vamos sancionar agora o Ethereum. Vamos sancionar, fechar o GitHub dos desenvolvedores do Ethereum, do Bitcoin. Eles estão ficando com medo das criptomoedas. Eu acho que sim, mas eu acho que mais do que medo das criptomoedas, eles estão tentando controlar, exercer poder. Eu acho que mais do que medo... Bom, a gente pode pensar o medo como o medo das pessoas terem autonomia. Imagina as pessoas serem livres. Imagina a cabeça do governo. Qualquer governo. Cara, a população vai ser livre? Ter autonomia? Poder negociar uma bala juquinha com... né? Dar uma bala juquinha pro próximo sem que eu saiba? Isso é incabível. Né? É nessa pegada. Então a gente tem que usar as ferramentas para proteger nossa privacidade. Infelizmente, Tornado Cash está aí para comprovar que é mais um ataque Vamos à privacidade. Criar um bot para minerar endereços em sites públicos, por exemplo, OpenSea, e sacar uma poeira para esses endereços para fazer um denial of service legal. Imagina só, Cypherpunk. É real isso. A gente viu lá, a maior parte das pessoas aí deve ter recebido aquele NFT fake lá do CZ, lá na OpenSea. Por quê? Porque escanearam todas as transações que aconteceram lá através do smart contract da OpenSea e mandaram aquele NFT para todo mundo. É uma coisa, você pega o endereço de todo mundo e manda uma poeira de moeda lá pela Tornado Cash, que é caro, né, fazer isso em larga escala. Vamos combinar que, cara, não é barato. Mas se você quer ferrar uma pessoa para valer, você simplesmente põe os fundos no Tornado Cash e saca para o wallet dessa pessoa. Você pode acabar com a vida de uma pessoa se você fizer isso agora.
pode acabar com a vida de uma pessoa se você fizer isso agora. Você pode fazer com que essa pessoa não tenha mais acesso aos recursos financeiros dela que usava em exchanges. E por causa do compartilhamento de dados que a gente sabe que a Coinbase faz, porque foi contratada pela imigração americana, de repente você não consegue nem entrar ou sair do país. Ou ser considerado um traidor dos Estados Unidos. Olha só. Como foi o Virgil Griffin? Pelo fato de ele ter ido dar uma palestra lá na Coreia do Norte? Meu amigo, a coisa tá feia. A coisa tá feia, né? E a gente tem aqui, putz, a gente tem que se mobilizar. Por isso que, cara, eu coloquei exemplos aqui no Twitch, né? Lightning Network, CoinJoin via Whirlpool, Ricochet, Atomic Swaps, né? Messengers como Signal, apesar de registrar o número do celular, que eu sou meio pá com isso, o Session, o Sphinx pela Lightning, né? São formas super legítimas para que você possa preservar sua privacidade. Super legítimas. Não tem nada de errado você se juntar com outra pessoa para fazer uma transação com essa pessoa. Não tem nada de errado nisso. Você preservar, você fazer uso de ferramentas para preservar sua privacidade, não tem nada de errado nisso. Não deveria, né? Mas agora os Estados Unidos resolve aí fazer um ataque direto à privacidade, o governo fazendo um ataque, mais um ataque à privacidade. E quem sofre é a comunidade inteira, né? Sphinx, eu não vou começar. Nossa, Kim, eu entendi a piada. Mas presta, vale nada, né? Vale nada. Então essa notícia, a gente precisa trazer isso à tona, a gente precisa discutir. Os governos, eles realmente vão querer atrapalhar a vida cada vez mais e mais. E se a gente quer que as criptomoedas cheguem ao mainstream, a gente precisa continuar esse trabalho de educação, difundir esse trabalho de educação, para que mais e mais pessoas saibam como elas podem utilizar ferramentas para preservar sua privacidade e estejam mais empoderadas, né? Com ferramentas para que elas possam ter mais autonomia. Eu venho falando aqui constantemente que o Bitcoin, esquece o preço. O Bitcoin é para que você possa exercer o pouco da sua liberdade que você vai ter no futuro. E provavelmente o Bitcoin vai ser uma das poucas ferramentas que você vai ter para exercer sua liberdade. É muito importante que você, sempre que possível, guarde uns satoshizinhos. Ah, porque eu vou ficar rico? Não! Muito provavelmente você não vai ficar rico com o Bitcoin. Mas a diferença entre você poder ter sua autonomia e não ter, vai estar ali, no detalhe, né? Criptografia tá aí para isso. Criptografia salva vidas, eu já falei isso mais de uma vez aqui. Já contei, já falamos sobre criminalização do RSA nos Estados Unidos, principalmente nos anos 90, Cypherpunk. Eu e o Fábio, a gente sofreu diretamente com isso, né? Eu e o Fabilians, a gente trampava juntos lá nos anos 90, quando a criptografia era criminalizada lá, naquela época. A gente pegou essa época. A gente pegou a época do tecnologia Tempest nos monitores CRT. A gente pegou essa época, né? Então, a gente já contou aqui algumas vezes, a gente já falou sobre essa zona aqui, que eram os anos 90, como que você dava seus pulos aí pra contornar, né? Essa história. Secure CRT era proibido ter. Uma das melhores ferramentas de criptografia que existiam, terminais, né? Existiam, era proibido, proibido. Né? Pois é. Um exemplo, né? Um exemplo. Tá feia a coisa, tá feia. Né? Então tá aí, ó. Esse artigo aqui fala sobre o secretário lá dos Estados Unidos, que político lá, que botou um tweet falando que o Tornado Cash patrocinava o Tornado Cash, usava o Tornado Cash pra... Depois ele apagou o tweet, depois do tamanho da merda que ele falou. Mas o problema é que isso é impregnado. O que esse cara postou provavelmente é o que tá impregnado no ideário
coletivo daquela galera lá, né? Tornado Cash, o co-founder, foi cancelado, teve a conta cancelada no GitHub, né? Falei disso também aqui. O que mais? Aqui, ó, um exemplo. Um exemplo. Ó, o Jerry. O Jerry, ele é o CEO do Coin Center lá nos Estados Unidos e ele trabalha muito para tentar que o governo não faça merda com as criptomoedas. Os caras ficam tentando o tempo todo. O Jerry é um cara que tá lá, puta, vai no Congresso, vai lá falar o tempo todo. E aí, Ricardo? A ação de hoje não parece tanto como uma sanção contra uma pessoa ou entidade com agência. Parece, em vez disso, ser a sanção de uma ferramenta de caráter neutro e que pode ser usada para bons ou maus usos como qualquer outra tecnologia. Cara, se assim, se a ferramenta pode ser utilizada para o crime e as pessoas acabaram utilizando para o crime e por isso ela tem que ser banida, por que eles não fecham os bancos? Não tinha que sancionar todos os bancos? A Miriam falou isso ontem para mim, né? Na lata, eu tava contando, explicando a história pra ela. Ela falou, mas se é isso, então tem que sancionar os bancos. Tem que sancionar todas as... Tem que sancionar os bancos. Uai, não tem que banir o dinheiro do governo? Uai, não é usado pra crime? Bane o dinheiro. Governo não é usado pra crime? Bane o governo. Não é isso? Então não tem lógica. Isso aqui, isso que eles fizeram é, cara, é uma desculpa. Eu acredito que isso é uma desculpa. É só uma desculpa. E é só o começo da guerra. A guerra nem começou ainda. Mas é só o começo. Os bancos não, eles são amigos do rei. Então, né? Então, o banco mantém os caras lá, né? Os bancos ajudam a manter os caras. Enquanto a criptografia liberta as pessoas desses caras. Então, o que que eles vão tentar? Vão atacar? Ataca a criptografia. Ó, a Circle listando os endereços dos smart contracts da Tornado Cash. Seus dólares? Ah, você tem dólares em USDC porque você curte o USDC? Travado. Ah, e se eu quiser... E se eu quiser bloquear todos os seus USDC, sabe o que eu faço? Eu vou lá, mando um USDC para sua wallet. Eu sei que você curte um USDC, você tem o USDC na sua wallet. Quer bloquear de você não poder mais transacionar o USDC? Mando para Tornado Cash e mando sacar para sua wallet. Acabei com você. Por quê? Porque é o que esses caras fizeram. Ao invés de agir contra o crime, os caras estão indo em cima de uma ferramenta open source, cujo código é aberto, qualquer um pode auditar e ver o que ela faz exatamente. Ver que ela não beneficia ninguém, ela atua de maneira igual. As pessoas agora vão começar a fazer o quê? Vão continuar ou usando o Tornado Cash, simplesmente usando, mas putz, estão bloqueando a Circle, tá bloqueando. Sabe o que você faz? Copia o código fonte e faz outro deploy do Tornado Cash. Neste momento, deve ter aí pelo menos mais uma dúzia de smart contracts do Tornado Cash já deployados. Por quê? Porque, cara, código aberto. Você pega e faz deploy do código. A Ergo Blockchain tem mixer nativo e auto-hospedado. Se chama Ergo Mixer. Muito boa a ferramenta. A Ergo tem, né? Então, a Ergo trabalha... É um CoinJoin nativo que eles trabalham, né? A Ergo trabalha com um CoinJoin, assim como a Dash também é um CoinJoin. Assim como o CoinJoin da Samurai, da Wasabi, né? Não tem nada, não deveria ter nada de errado você poder juntar a transação com outra pessoa, né? E é isso que faz. Só que lá tinha um endereço que eles podiam bloquear. Nesse caso, foi o endereço da Tornado Cash que eles sancionaram, né? Então, fundos que tenham passado por lá estão bloqueados. Agora, para bloquear
um CoinJoin tipo Samurai é mais difícil. Por que que é mais difícil? Porque o CoinJoin do Samurai você não passa por uma plataforma centralizada. Ela é o seguinte: as suas transações têm os UTXOs, que são todos os inputs disponíveis para se fazer uma transação. E se você quer fazer uma transação de A para B, você pega outra pessoa que também quer disponibilizar os UTXOs e faz uma transação usando o UTXO dos dois. Então, em uma transação, você manda fundo para duas ou mais pessoas, juntando as entradas de várias pessoas em uma única transação. Isso é errado? Isso não é errado. Tem nada de errado nisso. Mas na cabeça deles, se você quer colocar um pouco de privacidade para se preservar, isso parece ser um crime passível de prisão nos Estados Unidos, ou a ponto até de repente você ser tratado como traidor no futuro próximo. Aí de quem usou um Tornado Cash aí foi tentar entrar nos Estados Unidos, pode ser que você se lasque, né? Bizarro, cara. Isso é muito bizarro. Bom, e para finalizar, treta, né? Opa, cara, isso aqui eu tô opa. Essa parada foi pesada. Isso aqui foi muito pesado. A gente tava assistindo ontem o presidente lá no Flow e eu tava vendo essa treta aqui acontecer, né? E tanto que quando aconteceu, até eu postei à tarde. E mal comentei sobre o assunto, né? Nem comentei, só postei. Tornado Cash foi sancionado nos Estados Unidos. Pouca gente viu. Depois eu fiz um outro post mais longo sobre isso, né? Depois eu fiz um post mais longo sobre isso. E, cara, assim, treta sobre treta, né? Treta sobre treta. Foi, eu assisti, eu vi o desenrolar, assisti a conversa que teve do pessoal da Bitcoin Magazine. Galera fez um Spaces na hora, que, logo depois, né, da treta ter acontecido. Escutei o Spaces dos caras inteiro. Olhei tudo que o pessoal tava falando, tal. E assim, eu tenho uma opinião, é que eu não sou um cara que expõe muito as suas opiniões nas redes sociais. Vocês devem ter percebido que eu não sou um cara treteiro nas redes sociais. Eu não falo com ninguém mesmo, né? É isso. Tanto que eu tive que pegar uma agência aí para me ajudar. Então, assim, o meu limite ontem foi expor num tweet sobre os motivos legítimos para você querer preservar a sua privacidade dentro da internet. E não tem nada de errado nisso. Não tem nada de errado nisso, né? Isso precisava, cara. As pessoas precisam se conscientizar. Você exercer a sua privacidade não tem nada de errado. E o governo, ele quer é mais é que você se exponha o tempo todo. Ele não quer que você troque uma bala jujuba por um tazo. Não quer, sem que ele saiba. Vai ter que registrar no Banco Central a troca aí de bala jujuba por tazo. É o que falta, né? Ai, meu Deus, viu? Bom, indo para os finalmente agora, de verdade. Finalmente, finalmente, né? Teve um. Até, deixa eu ver se eu acho aqui. Quem foi? Que me passou, me deu a dica, aí eu fui ler sobre. Que semana de treta, né, mano? Semana passada treta, essa semana treta. Tudo treta, cara. Treta, treta. Cansei de treta. Quero amanhã falar de unicórnios coloridos, cara. Né? Ô Elber, infelizmente isso é uma verdade. A massa não se preocupa com a privacidade e a gente sabe que a massa nunca vai instalar um servidor. Lá nos anos 90, a gente queria ter um e-mail com o nosso próprio domínio, a gente instalava em casa. Quando chegou a DSL, né? Porque quando tava no discado não dava. VC é muito treteiro, RSRS. Sou treteiro demais, cara. Então, lá nos anos 90, a gente queria ter o nosso próprio domínio, nosso próprio site. Quando chegaram as DSLs, cara, a gente começou a colocar os nossos sites nas DSLs. A gente co colocou servidor de e-mail sobre DSL. Vamos falar? Servidor de e-mail tem 30 anos. E há 30 anos,
não conseguiram implementar uma maneira que criptografasse essa porcaria direito. Por quê? É muito mais difícil, isso é um fato, é muito mais difícil você fazer alterações de protocolo do que alterações em plataformas. WhatsApp. Ah, tá tendo problema WhatsApp. Em um ano. Criptografia de ponta a ponta, de ponta a Facebook ponta, em um ano colocaram de pé. Em um ano. O SMTP tá há 30 anos no ar. O mundo usa. Não tem privacidade. Por quê? Porque protocolos caminham muito vagarosamente. Plataformas conseguem caminhar mais rápido. Então, eu acredito que plataformas, se quiserem, terão meios de proteger a privacidade dos usuários. Mas é interesse? VC não gosta. VC quer dado para vender. Quer lucro rápido. Você não é VC? Você não tem VC? Seu projeto não vai para frente. Você quer lucro rápido? Porque, aliás, quer um projeto que escale? Vai ter que injetar dinheiro. Para injetar dinheiro, você vai ter que pôr VC. Você vai pôr um VC? VC quer grana rápida. Grana rápida é em cima da privacidade dos usuários. Eliminando a privacidade dos usuários, né? E o usuário quer comodidade. Então, nos anos 90, a gente instalava o nosso próprio servidor SMTP. A gente colocava o nosso próprio web server. Só para a gente ter o nosso site, o nosso e-mail rodando. Depois a gente viu que, pô, fica muito mais fácil rodar na cloud, né? Uso o e-mail do Gmail até hoje. Depois de, né, anos 2000, aí depois que lançaram o Gmail, uso e-mail do Gmail. Uso o Proton Mail, alguém que tá me provendo esse serviço, né? Não tô rodando mais o meu próprio servidor de e-mail na minha máquina. Por quê? Porque a gente quer comodidade no final das contas, né? E aí, para se comunicar, é informação sensível? Pô, eu tenho pessoas que ainda me mandam mensagens. O cara escreve num arquivo TXT, criptografa com a minha chave pública, me manda por e-mail, eu abro o arquivo, descriptografo, leio o conteúdo, escrevo a resposta no arquivo TXT, criptografo e mando por e-mail pro cara. Por quê? Contas muito antigas e você só se comunica através de e-mails anônimos, né? Se comunica através de e-mails, é um jeito. Porque o protocolo não tem. O protocolo não tem. Nobit Casquijo, TXT Encrypt e Send. Que saudades. Pois é, né? A galera mais cringe sabe do que eu tô falando. Hoje é muito mais rápido você pegar uma conta aí e trocar ideia com o cara num Signal, num Session da vida, né? TrueCrypt, TrueCrypt. TrueCrypt é até moderno, né? TrueCrypt é até moderno. Então, cara, vai ser super difícil conseguir que as pessoas tenham consciência do quanto que a privacidade é importante pra elas. As pessoas não... Assim, a gente vai lutar com todas as forças pra que as pessoas possam ter os seus próprios nós, rodarem os seus próprios servers de uma maneira fácil e tenham a sua real autonomia. A gente tem que lutar por isso. A gente sabe que a gente vai chegar no meio do caminho. Só que o meio do caminho é melhor do que elas estão, do que tem hoje, onde entrega-se todas as informações, né? Então a gente tem que ir um pouquinho mais lá para a ponta da briga e tentar, pelo menos ter como meta, que as pessoas sejam capazes de ter os seus próprios nós, terem suas próprias wallets. Primeiro, desculpa, eu já falei disso em live aqui. Tem uma ordem para isso acontecer. A primeira meta é que as pessoas tenham a sua própria chave privada, né? Primeira meta. Sejam donas da própria chave privada e das suas próprias wallets. Essa é a primeira meta. A segunda meta é que as pessoas sejam capazes de rodar o seu próprio nó. Porque a partir do momento que ela roda o seu próprio nó, por exemplo, o Umbrel. O Umbrel tem uma porrada de aplicativo dentro do Umbrel que são maravilhosos. Só não recomendo rodar eles no Raspberry Pi, que eu vou falar, mano, é lentinha. É melhor um laptop velho. Laptop velho faz muito mais, aguenta mais.
Vai querer rodar tudo que tem no Umbral? Que nem eu olho. Eu abro o aplicativo do Umbral e vejo lá. Olha, tem self-hosted Git. Um Git. É tipo um GitHub self-hosted. Aí tem servidor Matrix. Já falei da matrix.org aqui na live várias vezes. Servidor matrix.org. Servidor do Elements. Que é o server que se conecta utilizando o Matrix para um messenger que pode ser criptografado de ponta a ponta, trafegar vídeo e tudo. Maravilhoso o Element. Maravilhoso. No peer-to-peer. Ele tem armazenamento de arquivos tipo Google Fotos, self-hosted, com um aplicativo que você baixa no celular e aí você faz a foto, ele faz upload direto para o seu Node. Não, e tem uma coisa, ele já utiliza dentro do seu Node inteligência artificial para categorizar as imagens, igual o Google Fotos faz, só que dentro do seu nó, sem mandar essa informação para fora. Isso é maravilhoso. Pô, isso é muito legal. Tem gerenciador de senhas dentro do Umbral. Você conecta Bitward lá e ele gerencia as senhas. O servidor onde vão ficar as suas senhas é o seu nó na sua mão. E a conexão através dele é através do Tor. Não é nem através da Interwebs aberta, né? Cara, pô, é uma baita de uma ferramenta. Só que tem passos, né? Em passos para a gente chegar lá. Então, primeiro, manda o link da ferramenta Get Umbral. Tá aqui, ó. Então, ele é um servidorzinho. Ele tem um app para instalar direto no Raspberry. Única coisa que eu já aviso de antemão: se for instalar no Raspberry, se você tiver conectar nele um HD que tenha dados, o seu HD será apagado no primeiro uso, sem dó nem piedade. E se você tirar esse HD, fizer modificações no HD e vier com o HD depois, instalou tudo lá, e aí você vem com o HD depois e pluga o HD, ele vai apagar o seu HD de novo. Tá? O Umbral tá bugado, né? É, tem um monte de gente que tá indo pra Citadel e Raspblitz também, né? Ó, são três concorrentes nesse universo. Então tem Citadel, é muito bom. Raspblitz, muito bom. E Umbral. Tem bastante bug. Mas, assim, eu acho que tá. Assim, pro usuário comum, pro usuário ser humano, Bitcasquídeo, ser humano. Não. Você que é robô, eu, ou sei lá, Fabilians, o bot Tuco aí. O ser humano. O Umbral é o mais fácil de instalar e usar. Né? O Umbral é o mais fácil. Pro usuário humano. Pro usuário leigo. Leigão. Se você quiser mexer um pouquinho mais, aí faz que nem eu. Aí vou eu lá. O que que eu fiz? Eu instalei o sistema operacional do Raspberry e aí eu instalei o Umbral por cima dele depois, para ele não ficar apagando meu HD, porque eu queria fazer as customizações do meu Linux, né? Então, assim, se o usuário for um humano, o Umbral tá de ótimo tamanho, cara. É um comando, ele tá instalado e foi. Vai instalar num laptop Windows, vai instalar num laptop Linux ou num laptop Mac, tanto faz. Você dá um comando. Lá e foi, né? Ou você põe aí num. Ele tem pra Mac, não tem? Não tô maluco, tem? Quais são os operacionais que ele instala? Ah, não, não. Aqui é Ubuntu ou Debian. Ah, não. Aqui, ó. Ou VM num Mac ou Windows. É, ou numa VM. É. Se você tem um Mac, você tem que botar uma máquina virtual do Ubuntu aí, né? Ou Debian. Eu coloquei o app do sistema operacional do Raspberry porque ele é Debian, né? É um Debianzinho. Debian a gente tá em casa, né? Ó, o Cypherpunk Cosmopolitan mandou ali, ó. Com licença, Mizinha Ed. Segue um link de software self-hosted legal. GitHub, awesome, self-hosted, awesome, self-hosted. E achar que não rola compartilhar, pode apagar a mensagem.
É, eu não sei do que se trata, depois eu dou uma olhada. Ó, o Citadel é do Aaron. Legal. Não, o Citadel é um puta de um projeto. É um puta de um projeto. O script é que o Umbral foi feito para humanos leigos, absoluto. Ele é tão pra leigo que se você instalar o Raspberry, ele apaga o seu HD e instala o Umbral, você nem viu. Tá lá instalado, funcionando. Dá pra usar Node prunado nele? Dá. Dá sim. Né? Ele instala o nó Bitcoin e aí você manda prunar ele. Aí você manda prunar. Você entra lá nas configurações do bitcoin.conf e aí você roda ele pruned. Né? Você cria, que o bitcoin.conf não vem, cria ele, bota a linha do pruned on, coloca a quantidade que você vai prunar e bora. E fica tranquilo, já funciona. Tá? Então assim, ele instala o Bitcoin e você vai lá e pruna ele. Ah lá, não precisa colocar VM no Mac não, roda num Docker, pode ser. Eu tô tentando chegar no humano. Pra gente, mano, roda um Docker aí, tá beleza, velho. Pô, mete um Docker, faz tudo aí, beleza, mete um comando aí. Seu URL, o Umbral, você roda, cara, eu acho que você roda no Mac aí direto, não precisa nem, se bobear, não sei. Eu não tentei rodar no Mac. No Mac não aguenta. O Citadel até parece uma cópia do próprio Umbral, né? É. Assim, todas essas são boas, tá? Raspberry Blitz, Citadel e Umbral são concorrentes dentro do mesmo universo. São concorrentes dentro do mesmo universo. Vamos achar aqui, ó. Não. Citadel Node. É Run Citadel? É Run Citadel o site deles? Citadel One? Não. Qual que é o... Tô perdido aqui. Será que é esse? Será que é Run Citadel? Deve ser runcitadel.space. Migrate from Umbral to Citadel. Olha só os caras. Da hora, da hora. Citadel é todinho de código aberto. É esse mesmo, né? O que tem de... Nossa, mano. Porra, velho. Vamos combinar. Vamos combinar que é igual a tela. Pô, é igual. É igual, isso aqui tem o menu do lado. No Umbral não tem. Aqui tem o menuzinho do lado. O que tem de app aqui? Vamos ver os appzinhos que tem aqui. Ah, mano, até o app é parecido. Run Citadel, a mesma coisa. Eles estão pedindo... Nossa, cara, é parecidão, parecidão. Só não tem o Marketplace. Eu queria ver quais apps que tem aqui no Citadel. A gente acha fácil. What can you do? Become Lightning. Eu queria ver se tem o Samurai Dojo aqui. Parece que não tem, né? É, não achei. Eu queria mais informações. Mas beleza, deve ser muito parecido. Tem o Marketplace interno, né? Eu queria achar quais apps eles têm. Mas beleza. Tem tudo e um pouco mais. Legal. No passo 7 deles, fala sobre apagar o HD. Pô, boa, vamos. Step 1. Oh, agora... Step 2. Step 3. Download Balena Etcher. Beleza. Step 4. Step 5. Open Balena. Coloca o micro SD. Connect o SSD. Coloca o SSD. Pluga. Na porta. Não, no step 7 não... Connect your router. Não fala. Não fala. E aí? E aí? E aí? Esse aqui não fala. Será que se plugar o HD zerado, HD com coisa, ele zera? Aqui não tem no item 7. Esse aqui, olha só. Esse aqui no item 7, pelo menos você roda a página,
Você roda a página lá, tá beleza, né, ó. O outro cara ainda é um pop-up. Não tem nem informação toda. Você tem que ir lá dando next num tutorial que é pop-up no meio da tela. Tá de brincadeira comigo, né? Ô, o cara que fez a usabilidade lá, ô, pecou. Se é uma cópia, se é uma cópia do Unreal, eu vou ser sincero. Eu vou ser sincero. Existe uma possibilidade? Eu não quero testar. Eu não quero testar. Eu não vou testar. Eu não vou formatar meu Raspberry agora que tá tudo funcionando. Meu nó tá no ar. Minhas paradas estão tudo. Meus canais tudo sincronizado, roteando. Eu não vou mexer. Eu não vou mexer. Mas que porra, mano. Que dá curiosidade de burnar esse SSD. Esse SD não. Esse micro SD. E plugar o outro HD. O outro HD tá aqui ainda. Agora, né? Agora o outro HD tá aqui ainda. Esse aqui eu posso formatar agora, né? Já não tá mais... Esse aqui já pode formatar. Agora os dados não podem formatar aquele. Esse aqui pode. Não sei se eu tenho coragem. Porque eu tinha que parar a máquina e burnar o SSD, cara. E o medo de instalar o SSD zerado aí e de repente ele não identificar o HD de volta lá e zerar meu HD de novo. Não vou fazer, não vou fazer. Agora eu não vou fazer. Testa, né, Vitka? Vocês querem ver pegar fogo minhas coisas aqui, né? Passar mais mais de uma semana chorando pra sincronizar meus nós de novo, recuperar minhas coisas, e a galera fechando, tentando fechar canal, e vai, né? Testa ao vivo, né? Testa ao vivo. Se eu tivesse um outro micro SSD, eu faria. Eu teria que adquirir. Aí pode ser, fica até barato. Fazer, pegar um micro SSD e fazer a instalação do Citadel num micro SSD novo. É que tem que formatar ele, tem as fotos. É, a gente tá vendo aqui, ó. Houve uma conversa aqui da produção aqui, tentando viabilizar a palhaçadinha, né? Mas, teria que instalar um novo SSD. Não vou mexer. Nesse aqui eu não vou mexer, cara. Micro SD, não micro SSD. Tô viajando aqui. Cara, eu tô com micro SD na tela e SSD na tela. A minha mente misturou os dois, tá? O meu cérebro cringe. De ser idoso. São muitos séculos de vida, né? Misturou os dois. Ia dar um bom IRL, né? É, vocês iam se divertir aqui. Agora coloca o outro HD, Ed. Coloca o HD que tá instalado aí. Não, esquece micro SSD. Esquece. É que tá na tela aqui. Eu confundi. Micro SD com SSD. Minha mente juntou os dois aí e saiu micro SSD. Né? Não é bronca, não. A Miriam falou, não, eu tenho um micro SD aqui no das minhas fotos aqui no celular. Se quiser usar, tá aí. Pô. Tem um micro SD dela. É real. É um micro SD dela. Dá. 64 GB dá. Dá pra formatar e dá pra... Né? Precisa de 16 GB pra fazer essa paradinha aqui. Né? 64 é mais que o suficiente. Mas dá pra fazer. É, dá pra fazer a brincadeira, assim, ao vivo, fazer live, micro, né? SSD. Lembrei de uma conversa com o Lynch 4 anos atrás que você falou mineração por USB em vez de GPU, haha. Ai, mineração por USB é porque foi da... Nossa, cara, foi por causa da... Eu confundi tudo. Eu lembro disso. Foi na época que eu tava falando sobre a mineração da GPU que eu fiz e que na sequência a mineração deixou de ser GPU porque o pessoal criou as ASICs. Primeiro veio por FPGA e na sequência a ASIC no USBzinho. E aí, cara, minha cabeça tilta, né? Minha cabeça tilta. Aí nessa aí mistura as bolas. Mas a mineração que eu fiz na época foi com placa de vídeo através de GPU. E na sequência, foi logo na sequência, foi, puta, muito logo depois, assim, né? Tanto porque eu fiz a mineração só por um mês. Então não dá nem pra comparar.
Mas na sequência, praticamente, veio primeiro por FPGA, se pouco me engano, e já veio por USB. ASICs no USB. Teve gente que achou bloco, mas o Bit Casquijo, teve muita mineração, era só mineração que tinha na época. Era FPGA e na sequência ASICs no USB. A FPGA, você mesmo gravava, você baixava o software e gravava, e depois veio a ASIC na sequência, você pegava o ASIC e plugava lá. Se bobear, você ainda acha isso no Mercado Livre para comprar. Até uns anos atrás, eu acho, sei lá, 2013, 2014, a gente achava essa ASIC USB, como se fosse ontem, né? Porra, 2013, 2014. Também, nossa, mano, eu sou muito zoado. Vocês verem como a mente dá uns gap temporal, né? Achava, tá aí, né? Tá aí, 2013, 2014. Você achava no Mercado Livre. Certeza que se olhar no Mercado Livre hoje, você acha. Porque tinha em 2013, pô, né? Não vai achar hoje, né? Você não vai achar hoje? Pô, nossa, mano. Ah, quem criou as primeiras ASICs foi o pessoal da Avalon. Rico, eu não lembro exatamente o nome dela, tô tentando lembrar aqui. Mas foi a Avalon que criou as primeiras ASICs mesmo. Acho que foi o pessoal da Avalon. O ano passado? Nossa, Bitcasque, João, ano passado. Cluster dessas USB? Minha nossa, cara. Nossa, nossa. Mas foi isso, Edilson. Eu viajei, cara. Viajei na maionese. Eu acho que eu até expliquei isso depois num vídeo, né? Eu acho que eu até comentei. Isso, ou foi numa thread no Twitter, até comentei. Falei, nossa, cara, eu viajei aqui na maionese. Não é mineração por USB. Eu acho que eu expliquei. Expliquei na parte 2. Ah, é, então. Eu acontece, acontece, acontece. Mano, que louco, né? É porque a galera provavelmente, como caiu muito o hash rate ano passado, né, Luciano? A galera, pô, começou a ligar uma porrada de máquina velha, né? Os caras devem ter ligado, mano, cada máquina, minha nossa. A galera deve ter ligado muita tralha. E aí começou essa onda aí, né? Já era uma porrada de coisa. Bom, galera, eu tenho uma reunião daqui a pouco e eu preciso começar a me preparar para a reunião. Eu vou fazer só coisa rápida. Tem uma live onde eu comento sobre. Bom, isso aqui é a primeira parte. Tem uma live onde eu comento sobre ataques de reorganização no bloco. Reorg. Falei sobre isso, né? Ataque de reorg. O minerador do Ethereum, ele faz minerando um bloco que já foi minerado, mas com uma dificuldade maior. Eu já tinha falado disso, foi na live. Ó, tem duas lives aqui. Ethereum, elas foram chamadas de. Falei isso na live organizações 89. Tá? Então eu falo de Uncle Bandit Attack, Time Bandit Attack. Então, episódio 89. Hoje eu procurei antes, eu já sabia que ia falar sobre, então eu procurei antes. Quem me mandou isso aqui foi o Criptoverso. Criptoverso, tá? Criptoverso me mandou no Twitter e falou: olha, Ed, olha esse novo tipo de ataque aqui, seria interessante até comentar. Aí eu até falei pra ele: nossa, eu comentei sobre isso na live já. E aí eu procurei, foi na live 89. Então eu falo sobre um tipo de ataque que é feito ao consenso da rede do Ethereum, onde o minerador, se ele viu que passou um bloco que tinha uma oportunidade muito grande, ou em fees, ou potencialmente double spend, o que for, mas principalmente fees, o que que ele faz? Ele reminera o bloco com uma dificuldade maior e manda esse bloco para a rede, tá? O que eu não sabia, eu sabia que esse ataque acontecia. O que eu não sabia é que tem uma informação que é a seguinte. No Ethereum, quanto mais tempo passa até o bloco ser alocado,
Olha só, isso eu não sabia. Essa informação para mim tá no estudo dos caras. Eles lançaram um paper explicando. Então, quanto mais tempo demora para o bloco ser minerado, o Ethereum ele diminui a dificuldade, porque o cálculo de dificuldade do bloco está associado ao timestamp que é colocado no bloco. Então, o Ethereum tem uma lógica, né? Que conforme vai passando o tempo, acabou de entrar um bloco, vai passando o tempo para entrar o próximo bloco, a dificuldade vai caindo. Então, quanto mais cedo você minerar o bloco, maior a dificuldade. Quanto mais você esperar, menor a dificuldade. Então, esse ataque do Time Bandit, onde o cara minera um bloco para trás, ou o bloco que acabou de chegar, ele viu que tinha oportunidade, ele vai reminerar o bloco com uma dificuldade maior. O que eu não sabia é que no Ethereum você pode enganar o timestamp, porque o timestamp não é definido pela rede. Quem fala qual é o timestamp do bloco é o minerador, de maneira arbitrária, e não existe validação sobre aquela hora, aquele momento do timestamp que o validador, que o minerador está colocando no bloco. Então, saiu o bloco. Acabou de sair o bloco. Saiu com o timestamp atual. Se o minerador jogar 5 segundos para trás ou 10 segundos para trás o seu próprio relógio, ele consegue reminerar aquele bloco com uma dificuldade maior. Então, não é que ele escolhe a dificuldade. Ele frauda o timestamp. Como no Ethereum, a dificuldade do bloco é calculada baseada no timestamp que é fornecido pelo próprio minerador, ele consegue fazer uma manipulação e reminerar aquele bloco. Então, aquele bloco que estava lá, ele é descartado, vira uncle e entra um novo bloco. Ele foi substituído e o cara pega toda a oportunidade que tinha lá. Então, os caras, inclusive, eles fazem esse tipo de ataque. A gente falou disso lá no episódio 89 do Morning Crypto, dia 22. Esse episódio provavelmente foi no dia 21 de setembro de 2021, caso não tenha sido uma sexta-feira, né? Então, no Ethereum tem isso. E é um bug, claramente. E ele está sendo aproveitado. E esse paper, esses caras escreveram um paper mostrando que a F2 Pool, eles entendem tanto o momento correto de fazer a mineração por essa contagem de tempo, que eles sabem que quando vira a dificuldade, quando aumenta a dificuldade, eles. Cara, olha só. A dificuldade no Ethereum, ela aumenta quando o timestamp é múltiplo de 9. Por que essa regra? Eu sei lá por que essa regra. Eu sei lá por que essa maldita dessa regra, tá? Mas é assim que funciona. Então a F2 Pool, ela vem aí consistentemente, pelo menos há 2 anos, pulando todos os blocos cujo timestamp, a diferença, é múltipla de 9. E aí os caras pegaram e publicaram. Publicaram o paper, marcaram, é divisível, né, por 9. Falaram que a F2 Pool faz isso baseado no que eles procuraram. Aí veio a resposta da F2 Pool. E é maravilhosa. Nossa, mano, a F2 Pool. Ela falou assim, cara, a gente respeita o consensus como ele é. Se você não gosta do que a regra de consensus faz, convence o Beiko para me mandar, ó, outra carta e mudar ele de novo. Olha só. Esse cara aí, ele é lá da F2 Pool, né? Ele falou, cara, essa é a regra do Ethereum. A gente identificou e a gente usa mesmo. A gente usa mesmo. Não gostou? Fala com o Tim Bacon. O Tim Bacon é o líder do desenvolvimento do Ethereum, tá? Para vocês verem como, inclusive dentro do próprio ecossistema, eles sabem quem manda e desmanda. Quem tem palavra de. Quem tem poder lá dentro, né? Aí o próprio cara mandou, falou, não tá feliz? Não tá feliz? Fala com o Tim Bacon lá. E aí ele me manda outra. Porque assim, no Ethereum,
No Ethereum, eles só mandam a cartinha para os mineradores e fala: mudou. Olha, olha só como que é a parada, né? Os caras só... Ah, mudou, eles decidem que foi mudou, eles só notificam os mineradores e quer, não quer, esse problema seu, né? Não tem consenso, não existe uma conversa, não tem discussão, é assim, é o que os devs definiram lá. Então aí, pô, parte de grande... Aliás, parte de grande parte é redundante. Grande parte das críticas feitas ao Ethereum é uma concentração de poder em uma, nos líderes, que são uma elite de desenvolvedores que controlam e comandam o que faz e desfaz dentro do Ethereum, né? Então, tá aqui o que o cara responde. E ele falou e foi mais longe ainda. Ele até elogiou a implementação, né? É, falou, eu não posso deixar de apreciar essa implementação elegante que a gente fez há 2 anos. Nos últimos 2 anos. Ele falou, eu matei TerraCoin em 2013 usando uma manipulação de timestamp similar. Olha o cara da F2 Pool falando. Ele falou, por baixar a dificuldade virtualmente para zero. Um sistema robusto precisa lidar com todos esses tipos de testes. Não é teste quando o cara está usando a funcionalidade em benefício próprio há 2 anos. Para tirar vantagem, para substituir as transações, para trocar as transações, para pegar a oportunidade de recompensa que outro minerador já tinha feito. Teste não é exploit, né, Fabillions? Teste não é exploit. Né? O ETH morreu ou é muito cedo para declarar óbito? Estamos... Então, Rico, o que eles falam aqui é que a passagem no Merge, para o Ethereum 2.0, resolve essa treta. Por quê? Porque não tem mais o lance da mineração para Proof of Work. Vai ser só Proof of Stake. Mas haverão outras, né? Mas haverão outras. No Proof of Stake do Ethereum, haverão muitas outras maneiras dos validadores tirarem proveito dos blocos e das transações lá dentro. Né? Vão tirar proveito. Já, a gente já viu aqui o como que era o nome? Caramba, esqueci. O Mev Boost. A gente falou disso, mas, sei lá, 1, 2 semanas atrás. A gente falou de Mev Boost aqui, né, no... umas lives atrás, os caras estão entrando um acordo entre os validadores para mudar o protocolo, para eles venderem espaço no bloco, justamente para eles poderem manipular as transações dentro do bloco, já que é só um que vai mexer no bloco agora por vez, né? Então, assim, é coisas do Ethereum, né? Falei que não ia comentar, mas tá aí, episódio 89, e quem quiser saber sobre como funciona o sistema de mineração do Ethereum, achei também aqui episódio número 7, onde eu explico a mineração e a mineração dos blocos Uncle. Nossa, que momento pra eu pausar, tá? Beleza. Fica assim, melhor. A mineração do bloco Uncle, né? Então eu explico isso lá no episódio 7 também. Tá aí. Então, estão aí as informações, episódio 89, fala sobre os ataques que os mineradores podem executar, falo no episódio 7 sobre como funciona a mineração de Uncle, recompensas e blá blá blá, tá? Então tá aí, estão aí as informações. O Ed vai fazer assistir as lives. É, tô, vou brincando, mano, são 279 lives, né? Tem conteúdo, cara, tem conteúdo. Oi? É verdade, ó. Na real, Rico, hoje é a live 280 real. Hoje é 279 moral. Hoje é 280 real, porque a gente começou o programa no episódio 0. Né? E como começou no episódio 0, hoje, oficialmente, é o episódio 280. Né? É bastante. Tem bastante conteúdo, cara. Tem bastante conteúdo. Então, a coisa que eu passo aqui, pelo menos, eu me orgulho. Aqui tem... Fora as palhaçadinhas que vem do chat, com a Kim, com Daniele Morales, com
sei lá, tem os carinha aí que fica zoando, né? A gente sabe quem são. Não vou ficar repetindo, né? Mas tem dois aí que dessas duas aí, pelo amor, né? Pois é. A Kim tem uma palhaçadinha pra compartilhar outra. Agora que ela tem um livro de palhaçadinhas, ela não para mais, né? Meu Deus do céu. Deve estar, nossa, ela vai lá e recarrega todo dia. Ela fala, nossa, eu preciso recarregar as palhaçadinhas aqui. Os EPs estão no YouTube? Estão, Gag. Inclusive, se você quiser pegar os links, QR Code na tela, neste momento, lá quando eu falo. É só voltar um pouquinho, tá? Então, QR Code do vídeo do episódio 89. E vou colocar também QR Code do episódio 07. Tá? Só tirar print das telas aí. Ou tira um clipe aí e depois tira os prints. Beleza? Então, assim, de conteúdo que ia passar, já teve bastante coisa. O conteúdo foi realmente denso. Preciso caminhar aqui para os encerramentos, que eu tenho uma reunião daqui a pouquinho. Então, hoje, eu peço desculpas, mas eu vou deixar de lado a corrida de cavalinho. Hoje não teremos corrida de cavalinho. A live que o Ed está mostrando é em Ratanaba. Essas lives mais antigas aí já são lá em Ratanaba, cara. Essas é o episódio 7. É viagem no tempo já, né? Porra, mano, viagem no tempo, viajar no tempo lá pra live número 7. Que nossa senhora, cara, tá comemorando uma semana de live praticamente, né? Alguém vendendo Ratanabá Coin? Acho que ainda não, mas se bobear, vai aparecer Ratanabá Coin. Não duvido, não duvido. Como que eu vou aumentar a minha posição de bloquite sem SHR? É, pois é, né? Hoje vai ficar para amanhã. Hoje não vai ter como. O que eu quero fazer hoje? Cadê? Nossa, cara, acabei não falando de shitcoin hoje para colocar, né? Pô, teve uma aqui da Doge, porque saiu um Shark Tank lá falando que a Doge tem mais usabilidade do que a Cardano. Então eu vou fazer o seguinte, eu já vou abrir aqui, ó, as apostas. Eu já vou deixar aberto pra gente ver Doge amanhã, depois que, né, uns caras famosão aí, Shark Tank, investidor, meninão, tudo, saiu falando de que Doge é maior que Cardano no mercado. Então vamos ver aí, né, o que vai acontecer com a Doge. Mas o que vamos ver com a Cardano? A Cardano é meio stablecoin, eu duvido que vai fazer uma coisa com Cardano, mas eu quero ver Doge. Tá aberto. Ah, então já está aberta a avaliação da Doge para amanhã, se vai estar positiva ou negativa no próximo programa, tá? Então, já está aí. E, conforme prometido para os senhores, a live não travou, embora eu tenha recebido no começo da live a mensagem, de novo, depois de passar o verificador de disco, recebi outra mensagem de erro de disco, não sei o que está acontecendo. Já tinha, mano, tá assustador. Mas, chegamos ao momento aqui do nosso sorteio de Satoshis. Serão... Eu tenho que tirar da tela aqui. Vai escrevendo Satoshitos aí, dá um refresh na página, né, da restarta a live aí. Serão 4.557 Satoshis. 4.557 Satoshis. Hoje, é só mandar uns satoshitos aí no chat. Vou deixar os últimos 45 segundos aqui, né? E aí você já, é só escrever. Já vai participar. Não fica spamando. Escreve uma vez só, tá? O bot aqui, ele pega, né? Escreve uma vez sim. Só que se você spamar, o bot vai colocar e vai tirar. Aí, meu amigo, aí, né, vai ficar triste, né? Aí vai ser chato, tá? Mas a galera tá toda aqui no canto já, ó. Ó, tá escrevendo Satoshitos. Eu não esqueci de colocar o relógio. E vou dar a mesma quantidade também em bloquitos, tá? Vai fechar o relógio aqui, mas vai no contador. Vai nos ouvidos aí, ó. Vai no áudio. Por favor, banir os Thiagos. Não, Fábio, tem que esperar o sorteio. Não pode mandar a contagem antes, mano. Então, olha lá, ó. Escreveu, não escreveu, não escreve mais. Que rufem os tambores.
Quem será que vai levar o sorteio de hoje? Quem será o sorteio? Guilherme Jal! O próprio Guilherme Jal! Guilherme, tá aí no chat? Tem que mandar mensagem, Guilherme Jal. Zero. Próximo. Não, que zero, mano. Guilherme vai responder aí, ó. Tem esperança. Aí, respondeu já. Já escondeu. Já escondeu. Já respondeu. Tamo junto, Guilherme. Obrigado aí pela participação. Então, olha só, tô te mandando o link na Twitch pra você resgatar seu Satoshis. Parabéns. Cadê aqui, ó? Guilherme Jal. Tô mandando aqui, ó. Wallet.satisforlife. Parabéns. E já vou mandar também os seus bloquitos. Cadê? Quatro, cinco, cinco, sete bloquitos aqui, ó. Já foi entregue, Guilherme. Já mandei os bloquitos, já fortaleci os bloquitos, já fortaleci o Satoshi. Né? Como você sabe que ele não é um YouTube? Eu, no caso. Ó, Anonymous Gifter, obrigado pelos subgifts aí. Quem que ganhou? JSO Lemos e Toguko. Toguko. Parabéns, agradeçam ao nosso querido amigo Anonymous Gifter aí que está assistindo a live. E vocês se tornam membros do bloco, vão poder participar. Lembrando que membro do bloco, quem tem a sub ativa, pode participar do sorteio da Ledger Nano S Plus. Assim que a gente chegar a 450 inscritos, estamos com 190, 42% da meta. Tem que tirar todos os Thiagos, Guilhermes e o Ferpup, né? Eu acho que tem que tirar também o Fabilians, o Balotin e a Kim. Pra ser justo, eu acho que tem que banir eles também da live, do chat. Pelo menos esses, pelo menos. Menos que isso, eu acho que não, né? Acho que tem que ser igual com todo mundo. Olha lá, o chat concorda. O Bitburger também. Acho que o Bitburger também. Mas é porque merece mesmo, né? Não é nem por ter ganho. É isso. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, teve bastante conteúdo hoje, tanto na parte, foi técnico, né? A live foi bastante técnica na parte de metaverso, falamos sobre o caso aí das sanções na plataforma, né? Ao Tornado Cash, não a uma pessoa, não a uma entidade ou organização, mas a plataforma, que é um absurdo, é um ataque direto à criptografia e à privacidade das pessoas. Isso vai impactar o nosso futuro daqui para frente. Negativamente, infelizmente, e a gente precisa ter ferramentas para se proteger disso. Isso vai se tornar cada vez mais comum. A gente precisa se proteger. E falamos também de um ataque que já foi comentado na live antigamente, só trouxe um reforço dele, e é sobre a F2 Pool, que está fazendo isso há dois anos, com alguns mais com outros novos detalhes sobre esse assunto. Tá? Então. É isso, fico por aqui. Obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua participação, obrigado pelas mensagens, obrigado pelos subs. Obrigado aí por vocês estarem acompanhando a gente, né? Episódio 280 real. Bane a maconha. Bane também. Tem maconha no chat? Bane a maconha. Coitada da maconha, a maconha não fez nada, né? Eu nem sou usuário de maconha e acho que não tem que deixar a maconha livre aí de boas, cara. Não tem que ficar banindo as maconhas, não, mano. Deixa elas quietas aí, né? Bom, galera, então é isso. Fico por aqui. A gente se vê amanhã na próxima live. Se cuidem. Fiquem seguros. Juízo aí com seus investimentos. Amo vocês. Até mais. Bane tchau, o Burg, fui. A maconha Bane e me dá a Ledger. Nossa, mano, que bane tudo. Bane tudo e dá a Ledger ainda por cima. Sai, bane todo mundo então. Bane tudo aí então, Ledger. Galera, fui, tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.